Bom, deixa eu abrir o áudio aqui. Tudo bom, pessoal? Boa noite mais uma vez. Para quem ainda não tinha dado boa noite. Para quem já dei também, repete seu boa noite. Eu acho que a gente já está em 23 pessoas, né? Porque não contabiliza o perfil do Proficomp e nem o meu. Então, ao todo, a gente tem 23 participantes. É, se eu não me engano, pelo que Juliana me passou, estavam com 41 pessoas inscritas. A gente tinha uma limitação para 20, na verdade, mas a gente deixou aberto. Exatamente para que mais pessoas pudessem participar. Acaba que assim, não fica igualzinho ao formato que a gente poderia fazer com 20, de todas as etapas práticas serem feitas com maior cuidado, mas a gente monta o grupo certinho para o final, que vocês vão ver que tem uma atividade prática para que vocês façam em grupo, já que a ideia é que a gente faça já instrucional coletivamente, né, de maneira participativa e distribuída. Então, acho que vai funcionar tudo certinho. Estão me ouvindo bem? Eu já vi que boa parte confirmou a gravação. Ah, deixa eu só abrir a câmera para dar boa noite para vocês antes de. Deixa eu ver aqui, eu acho que está meio de lado aqui, eu não sei se eu me enxergo bem, mas é isso. Acho que vocês conseguem ver. Ah, beleza, boa noite, tranquilo. Sou Felipe Garrido, só para ficar fixo lá. É a mesma cara que está aí, a diferença é uns dois dedos de barba. Beleza? Bom, então deixa eu só fechar aqui para ficar mais dinâmico, até porque eu vou ficar com a janela aberta, então. Acho que Mairan foi minha aluna, né? Se eu não me engano, no IAC. Vocês estão conseguindo enxergar a apresentação que está compartilhada, beleza? Ah, beleza, confirmação de Mairan. Eu vou fazer assim. Alguém testa aí a levantar a mão só para confirmar se está funcionando bem o. Beleza, então está funcionando o barulhinho. O que vai acontecer? Como eu vou ficar com a tela full, que aí aumenta também para você da visualização, eu vou acabar não enxergando se alguém quiser falar alguma coisa. Porque qual é a ideia aqui? É que a gente tenha diálogo do início ao fim. Então, assim, não é como é uma oficina, então a ideia é que não seja uma exposição somente de conteúdo, é que vocês façam alguma coisa ao longo dessa oficina. Então, a ideia é que a gente tenha diálogo. Então, levanta a mão para ter alguma organização. Mas, assim, se não tiver muita zoada, também à vontade de abrir o microfone e falar. Eu já vi que tem uma galera aí que já tá com a mão suspensa. Daniela e Jamira e mais alguém. Jorlene. Então, à vontade. Quem quiser abrir o microfone primeiro aí para poder falar.
Ou escreveu também. Ah, tá, beleza. Teste, tranquilo. Daniela também foi teste? Ah, tá, beleza. Você fala para poder enxergar, tranquilo. Vou botar aqui como visualizador, deixa eu só jogar aqui. Bom, como uma sugestão de. Cadê? É Leo Marx, pronto. Eu vou compartilhar também no chat como leitor. É legal, assim, o que eu já tinha de experiência com aulas online, que a galera fazia, muitas vezes colocava o celular como meio para, principalmente em aula de programação, colocava o celular para poder ficar visualizando o slide, compartilhado como leitor, e ia no IDE e programava para poder facilitar, né? E não ocupava a tela toda. É uma opção. Mas no nosso caso, eu vou iniciando o slide, vou conversando com vocês. E como eu falei, fez o barulhinho, eu vou lá, paro e tento ver quem é. Mas se não tiver muita gente falando ao mesmo tempo, pode abrir o microfone direto. Você sobe a mão, joga do. Perdeu o áudio? Acho que é só contigo, né, Elion Marques? Só para confirmar, mais alguém não está me ouvindo? Áudio ok. Ah, então, beleza. Eu vou colocar em tela cheia e vou iniciar aqui. Ok. Beleza. Já está em tela cheia agora o slide? Sim. Tranquilo. Tá, vou para a parte da educação, né, de me apresentar primeiro, que eu não havia feito isso, comecei a falar, só que sou Felipe Garrido, mas não disse o porquê eu estou aqui, que trajetória me fez vir para essa oficina com vocês. Na verdade, abrir a oficina para que vocês pudessem participar. Eu, como os logos aí estão apresentando, as logomarcas estão apresentando, eu sou membro do SPID Lab, que é esse primeiro à esquerda aí, que é o Semi-Participatory Interaction Design, que é um grupo de pesquisa que atua com a interação humano-computador, daí esse IHC no meio do slide, que é a principal área de pesquisa da gente. E esse grupo de estudos em IHC faz parte do Onda Digital, e especificamente, boa parte do que a gente faz dentro do Onda é dentro do núcleo de pesquisa e extensão, já que quase todos os membros do SPID Lab são pós-graduandos, e dentro desses pós-graduandos eu sou aluno de doutorado sobre a orientação do professor Sivaldo Matos, que quem já viu o evento hoje mais cedo, ele palestrou em alguns momentos, estava agorinha no auditório fazendo a moderação com o professor que estava apresentando, e a gente está dentro do âmbito da UFBA, claro, e na UFBA a gente faz parte do Instituto de Computação, recém-Instituto de Computação, que a gente fazia parte de Matemática e Estatística, e agora a gente tem um instituto que é o Instituto de Computação, que está se organizando. Essa logo à direita, que eu acho muito bonita, diga-se de passagem, não fui eu que fiz, é só um elogio mesmo, um colega que fez, que envolve essa lâmpada aí com ideias e tal, é a do fórum, que estamos na nossa sétima edição do fórum, do Onda Digital. Então, para quem não viu nenhuma das coisas até o momento, bem-vindo ao fórum. Quem já viu, seja muito bem-vindo também agora para uma outra parte do fórum. Eu vou deixar aberto para se alguém quiser comentar sobre design institucional. Porque, assim, eu acho que um dos rostos aí, eu já vi, acho que Leander, não lembro agora, numa outra oficina, que era exatamente essa mesma oficina, com alguma modificaçãozinha curta em relação a que passou. Eu acho que ele atuava com design institucional, se eu não estou enganado. Alguém conhece, trabalha com design institucional? Para conhecer um pouquinho sobre vocês, nesses 5 minutinhos iniciais aí. Não fiquem tímidos, não. Podem escrever ou falar, tá tranquilo. É só esses 5 minutinhos, gente. E eu já parto para não ficar falando o tempo todo de conceito e tal, sem. Porque às vezes tem alguém que já conhece, quer falar alguma coisa. Jolene, é teste ou você levantou a mão mesmo? Estou totalmente leigo. Jolene ainda está no teste. Deixa eu ver aqui se mais gente levantou a mão. Eita, tinha uma galera que estava na fila. Ah, pronto, aceitei todo mundo. Eu acho que agora. Tá, beleza. Mari não trabalha com design institucional, mas tem interesse. Então, você já tem alguma noção do que é design institucional. Elion Marx é da área de línguas, também da área de línguas do Ebert.
um pouco de conhecimento, Maica. Maica é minha colega de doutorado. E é isso, né? Ok. Já li. Gente, chegou uma galera aí no, que eu fui adicionando. Só estou esperando esses 2 minutos para poder conseguir ler todo mundo e iniciar. E o legal é que eu gesticulo, sendo que eu estou com a câmera fechada, não faz a menor diferença gesticular. Boa noite, grupo. Boa noite, Fabrício. Pronto, então todo mundo que eu dei acesso, acho que já conseguiu entrar, licenciado em computação, Fábio. Acho que Fábio faz parte do Onda, né? Se eu não me engano, Fábio Santos. Deixa eu ver se é o Fábio que eu conheço. Não, não é, é um outro Fábio. Então, beleza. Vou logo iniciar para. Acho que todo mundo já conseguiu fazer a participação. Então, vamos lá. Agora eu perdi só a janelinha. Aqui, voltei. Beleza. Vou iniciar logo falando do que é design instrucional e que abordagem é essa que ele se torna participativo e distribuído. É assim, eu vou falar um pouco sobre design instrucional mais claramente, mas dentro do design instrucional, o que a gente vai trabalhar especificamente ao longo de toda essa oficina. Ih, rapaz, me desculpe, fui mal educado de novo. Esqueci de apresentar, porque a oficina tá meu nome e o de Kaique, né? Kaique Ian. Kaique, ele deve chegar atrasado. No compromisso profissional, ele foi bolsista do projeto de doutorado lá no começo. Hoje ele faz parte do SpideLab como voluntário. Ele foi aluno do IAC, ele concluiu o BI de Humanidades e ingressou agora recentemente em jornalismo. Mas por conta de ter se interessado na pesquisa atual, que eu não trabalho mais com design institucional, agora eu trabalho com dialética. E aí ele continua fazendo parte do projeto de dialética. Mas como ele já tinha feito essa oficina outras 2 vezes comigo, ele optou por sempre que for fazer a oficina, ele quer participar também, então ele faz parte da oficina. Se hoje ele não conseguir chegar em tempo, com certeza no sábado ele estará suportando, no sentido de dar suporte, não de suportar a oficina, beleza? Então, bom, o que é que design institucional, para que é e o que é que ele serve, né, digamos assim? A forma de simplificação do design institucional, eu sempre coloco em destaque uma frase só para ficar mais fácil, a gente conceitua e discute sobre ela. Essa associação é uma associação americana, que é, de fato, quem se preocupa com a ideia de design institucional, para deixar bem claro quais são os parâmetros para você criar conteúdo, ou conteúdo didático e pedagógico. Na verdade, eles só usam o termo didático, eles não se preocupam muito com a ideia do didático e pedagógico. Até porque a raiz da ideia de design institucional vem lá do conhecimento militar. Não é lá uma origem muito nobre, digamos assim, porque assim, qual era a ideia do design institucional? Principalmente durante a Segunda Guerra Mundial, você tinha ali 15 dias, o exército americano tinha cerca de 15 dias ou 21 dias, alguma coisa assim, para que você transformasse um cara saído da adolescência em um soldado. Então, o que é que eles tentaram fazer? Criar algumas diretrizes que você pudesse pegar o conteúdo básico do que se forma um soldado, para que aquela pessoa saísse do zero absoluto para um soldado pronto para atravessar o oceano e guerrear. Daí foi a matriz fundamental, digamos assim, do design institucional como a gente concebe hoje. Então, a ideia é essa, você pegar um conjunto de conhecimento através de técnicas de design, que aí você consegue desenhar melhor isso, dividir em slots menores, verificar qual o percurso instrucional mais adequado, para que você consiga pegar aquele conjunto de conhecimento, que é a teoria, e transformar aquilo em uma prática, para que você consiga ensinar alguém alguma coisa, ou instruir alguém a algo. Daí a ideia de design institucional, não é? Apesar de ter outras áreas que são similares, mas eu vou dizer mais complexas, do que o design institucional para geração de conteúdo, ou para manipulação de conteúdo, que é o caso, por exemplo, do design pedagógico, que aí tem uma base muito maior, obviamente, de pedagogia. Então, assim, você leva uma série de outras teorias. Antes de você pensar em design pedagógico, você vai desde o planejamento, coordenação do curso. Acho que a gente deve ter pedagogo entre a galera que está no curso, e não pura e simplesmente o conteúdo. O design institucional, a ideia é formatar aquele conteúdo para fazer ou um curso, ou um livro, ou somente um módulo, ou, no nosso caso, por exemplo, uma oficina rápida. Então, assim, se você quer instruir alguém, ensinar alguém algo,
você pode pegar aquele conjunto de habilidades, de coisas que você quer passar, e usando técnica de design, basicamente o que você vai fazer é planejar aquilo ali, depois desenhar, verificar aquilo, implementar e avaliar. São etapas de design normal, que a gente vai acabar falando dessas 5 etapas de design ao longo do curso. Então, basicamente, a ideia do que é design institucional, se a gente fosse definir em uma frase só, é a teoria e a prática de design para o desenvolvimento, utilização, gerenciamento e avaliação de processos e recursos para aprendizagem. Ponto. Veja que a gente não tem algo muito direcionado a e avaliação. A ideia é você instruir e espera-se que aquela pessoa seja capaz de, vou usar o termo aprender, aquilo que você passou. Não é tão necessário para o design institucional, para o cerne do design institucional, que você faça uma avaliação daquilo ali a ponto de, bom, você tem condição ou não. Porque, por exemplo, é muito comum, não sei se você tiver alguma experiência, com o pessoal que trabalha em trecho de obra, por exemplo, soldador, normalmente fazem cursos rápidos e aplicam. Não existe uma etapa muito longa de avaliação. Você normalmente já faz a teoria auxiliada à prática, terminou o curso, você começa a trabalhar. Houve um tempo, inclusive, que o pessoal desejava muito ser soldador para ficar rico. Hoje deu uma decaída, mas é isso. Então, assim, basicamente, o que você via ali, você deve ter 1000 exemplos disso, assim. Rapidamente você é instruído, a sua avaliação é curta, quando ela ocorre, e toca para a prática. Um outro exemplo muito claro disso é a autoescola, por exemplo. É um processo totalmente instrucional. São 11 dias de aula teórica, né, isso, se eu não me engano, não teve nenhuma mudança, 11 dias de aula teórica, mais 20 aulas práticas, não necessariamente 20 dias, 20 aulas práticas, faz a avaliação, você está habilitado a ter a possibilidade de dirigir um carro ou uma moto. Rápido assim. Então, é basicamente só passar a instrução. 11 dias de instrução entre trânsito e teorias rápidas em relação à direção, 20 dias testando aquilo na prática, passa seu exame, toma aqui sua carteira. Então, aquilo ali tudo é um processo de design institucional, basicamente. Então, assim, no Brasil, a grande especialista que a gente tem para falar de design institucional, ou pelo menos, assim, o maior expoente, quem mais tem livro sobre isso, quem palestra muito sobre e sempre faz alguma expansão para a área, é a professora Andrea Filippo. Ela tem alguns livros sobre design institucional. Essa fala exatamente do design institucional contextualizado, que foi um termo e uma área do design institucional que ela mesma iniciou e segue militando por esse design. E aí ela amplia mais esse conceito e ela fala, quando você tem uma ação intencional e sistemática de ensino, ou seja, você sabe o que você quer fazer, você sistematiza aquilo para que você consiga ensinar alguém, transforma, faz um percurso institucional muito mais, muito bem definido, né? Você tem um objetivo ali muito claro, se transforma aquilo num sistema, e aí você envolve esse planejamento, o desenvolvimento, e aí você pode utilizar de métodos, técnicas, ferramentas, atividades, materiais, para que você consiga transformar situações didáticas específicas. O que ela fala de didáticas específicas? Como eu falei mais cedo, a gente pode fazer, seja um livro, seja um módulo, seja todo baseado em imagens. Eu já fiz uma vez, mas não ficou muito legal, o teste de fazer uma aula toda por meme, por exemplo. É legal quando você ensaia. Eu fiz uma situação didática específica, que era uma aula só, para testar isso, mas, em compensação, ela é uma aula que não dá para se repetir, por exemplo. Então, ela não ficou lá muito sistemática, porque cada vez a interpretação, até que eu mesmo tive sobre os meus memes que eu usei, vão ser diferentes. Então, pode ser que de uma turma para outra acabe prejudicando alguma turma, então não valia muito a pena. Então, a ideia é essa, é que você construa um sistema que facilite a aprendizagem humana. Então, o que você quer passar para outra pessoa, você consiga fazer pelo desenho que você construiu daquele conteúdo. Então, por exemplo, todo mundo já usou módulo ou livros didáticos, seja para aprender qualquer coisa. Aquela divisão que, que foi feita ali de capítulo a capítulo, que vai tornando complexo ao longo do percurso, aquilo ali espera-se que tenha sido pensado. Então, todo aquele percurso ali, em muitos casos, é um papel do designer instrucional. Eu já atuei uma vez para... Eu esqueci o nome do grupo, que estava... Acho que o último nome que ele estava era Adlant, se eu não me engano, que é um grupo que faz módulos para EAD em alguma faculdade de São Paulo. E eles têm designer instrucional entre os profissionais dele. Basicamente, a gente, como conteudista, criava o conteúdo, já na forma que eles já tinham dividido, entregava, e esse designer fazia avaliação se reduzia mais ou não, se a gente acrescentava, sei lá, mais gráficos. Tinha umas coisinhas que eles iam pedindo com base no que esse designer exigir. Então, a gente tinha um conteudista, que no caso eu estava atuando como conteudista, e tinha um designer institucional que especificamente
fazia a revisão ou a sistematização daquele conteúdo, sempre com diálogo com os conteudistas, porque, no meu caso, eu era especialista, eu fiz o curso de banco de dados, lógica de programação, e esse design institucional era especializado em fazer essa divisão do conteúdo, era o que ele fazia. Então, só para deixar claro, eu sempre coloco uma frase que, para também facilitar um pouquinho e diminuir as confusões. Como eu sou da área de computação, e eu vi que tem outras pessoas também, tem alguém que falou que é licenciando, acho que o Fábio, design institucional não tem relação direta com desenvolvimento de software. Não quer dizer absolutamente nada em relação ao desenvolvimento de software. A gente pode, através de métodos de design institucional, fazer um conteúdo para o ensino de desenvolvimento de software. Ok, mas não quer dizer que isso é relacionado a software. Então, eu não preciso ser especialista em desenvolvimento de software para trabalhar com design institucional. Inclusive, as ferramentas que a gente vai usar ao longo do curso são ferramentas bem simples, que vocês já devem usar para várias coisas do dia a dia de vocês. Beleza? Então, assim, como eu falei, existe uma série de modelos para que você construa design institucional. Não tem uma fórmula pronta para isso. Inclusive, dá para fazer o seu próprio modelo? Dá. Vale a pena? Eu acho que não. Por exemplo, na época do mestrado, que foi quando eu atuei mais forte com design institucional, dentre os artigos, esse de Falcade, foi um dos que eu achei, era um mapeamento sistemático e eles tinham reunido uma série de modelos de design institucional que seguiam para fazer design e que sempre focados em etapas gerais do design. Assim, no geral, design se divide em concepção e execução, basicamente isso. Mas dentro dessa divisão geral de design, seja para a área que for, se a gente estiver falando de engenharia civil, se a gente estiver falando, sei lá, engenharia ambiental, qualquer coisa que for para construir algo, você vai ter uma etapa de concepção e uma etapa de execução. Ah, não sei se alguém discorda. Lembrando que não é palestra, então fiquem à vontade de levantar a mão, dialogar e falar, ô Felipe, alguma coisa aí, e interromper à vontade, beleza? Que não é interrupção, na verdade, é complemento. Então, beleza, na etapa de concepção, só para deixar mais claro aqui, no painel mais à esquerda, onde tem os modelos, a gente tem uma série de modelos, quase todos eles são siglas para alguma coisa, como o AD, que é o que a gente vai falar especificamente, cada uma dessas letras são uma das etapas. Vai desde da análise, do desenho, do desenvolvimento, da implementação e da avaliação, que é o E. Então, basicamente, para o AD, por exemplo, ele divide em 5 etapas. Tinha um dos modelos que divide só em 3, ILDF. Ele só divide em 3, porque ele pegou uma das etapas e simplificou. Então, cada um faz de uma forma. Tem um dos modelos que não está aí, que eles usam só avaliação, basicamente. Eles forçam a barra para dizer avaliação, mas, na verdade, são as 5 etapas que são feitas a avaliação a cada implementação. Lembra muito, para quem é da área de computação, uma espécie de desenvolvimento ágil, assim, com Scrum. Que, basicamente, cada coisinha que é criada daquele conteúdo, ou daquele livro, ou daquele curso, é avaliado e remodelado antes de passar para a próxima etapa. Então, ele colocou meio que a avaliação no cerne. Eu fiz isso, mas não tão igual. Mas aí, então, o que a gente vai centralizar aqui, eu não sei se o apontador está funcionando legalzinho, é no modelo ADIDE ou AD, beleza? Então, dentre esses modelos aí, boa parte desses modelos aí são de base americana, tem um desses aí que é britânico, acho que é o DEI. Mas o que ele vai fazer sempre é pegar 5 etapas de design, na verdade, 2 grandes etapas, que é a concepção e a execução, e redividir a maioria em 5, 4, para que a gente consiga iniciar da ideação, digamos assim, planejamento, e aí depois desse planejamento a gente vai para o desenho e depois avalia aquilo que foi construído. Em suma, é isso que a gente tem, até porque para o design como área geral, não existe a ideia de você conceber algo que você não vá avaliar, até porque você precisa manter algum critério de qualidade. Para que você tenha o alcance de alguma qualidade, você tem que avaliar aquilo. De acordo com todo mundo? Eu sigo gesticulando? Se ninguém confirmar, fica difícil. E aí, todo mundo de acordo, beleza? Tá muito rápido. Eu vou olhar o chat aqui. Beleza? De acordo, certinho? Ok. Isso, pode ser um ciclo, tranquilo. E aí eu vou voltar aqui para a apresentação. Pronto, beleza. E aí, o que é o modelo AD? Daí o último é Evaluation, que é o último E. Basicamente, o que ele vai fazer é... Esse é o modelo que eu acabei fazendo também, usando a evolução, a avaliação como centro em relação a todas as etapas. Então, vai ser um ciclo, como foi comentado ali no chat.
e que esse ciclo pode ser reiterado várias vezes no mesmo momento. Por exemplo, se a gente estiver fazendo uma etapa, como eu falei ali do participativo, que a gente vai citar mais isso um pouquinho, e alguém do grupo que é especialista, sei lá, a gente está fazendo um curso, eu estou tentando achar exemplos aqui no meio. Ah, lá vai um exemplo, se cair, você vai querer dizer que eu sempre dou esse exemplo, mas digamos que a gente está fazendo um curso de jardinagem. Não sou eu especialista nisso, eu sou, sei lá, especialista no Moodle. Eu consigo saber bem quais ferramentas podem ser utilizadas ali, como é que a gente vai dividir. E eu tenho uma pessoa, um jardineiro, que é especializado nisso. Ele fala, ó, não tem como a gente iniciar o curso falando de plantio se eu não falar sobre diferença de sementes. E a gente passa mais tempo ali na etapa de análise, sei lá, a gente já estava em design, fazendo as divisões do curso, quando ele percebeu que estava errado, que a gente tem que falar, por exemplo, das diferentes formas de manuseio da semente, ao invés de falar já do plantio. Então, a gente aí volta para a análise, para rediscutir como é que a gente já tinha dividido antes de começar a fazer efetivamente, porque design em diante aqui já é uma etapa, digamos, de execução. Apesar da análise, se a gente pensar na ideia de, sendo filósofo, é uma merda isso. Se a gente pensar que cada vez que a gente está pensando em alguma coisa, o pensamento já é uma execução. Mas, quando a gente pensa coletivamente, a etapa de desenho ou de design, nesse caso aqui, não é design sinônimo do design institucional. Design, traduzindo diretamente, a gente normalmente coloca como desenho, que é uma execução mesmo, de fato. É começar ali a dizer, bom, vou dividir aqui em 4 módulos. O primeiro módulo vai ser isso. E aí a gente já vai opinando ali, meio que fazendo um rascunho nessa etapa de desenho. Bom, deixando a divisão, como aqui também está naquele mapeamento, mas da forma como foi apresentado também pela professora Filat. Divide-se, beleza, em 5 etapas, modelo ADDIE, análise, desenho, desenvolvimento, implementação e avaliação. Beleza. Só que cada uma dessas etapas, a gente pode pensar com subdivisões. Então, assim, quando a gente faz análise, o que a gente vai fazer? Sei lá, vou ficar no meu curso lá de jardinagem. O que é que eu preciso para esse curso de jardinagem? Vai ser online? Se vai ser online, qual é a plataforma que eu utilizo? Que tipo de material eu vou usar? Como é que eu vou fazer isso? Eu vou transmitir? Vai ser assíncrono, síncrono? Tudo isso vai ter decidido, digamos assim, na etapa de análise. E depois de a gente coletar esse bando de informação sobre como é que vai ser o nosso curso de jardinagem, a gente começa a analisar isso que a gente tem. Beleza, esse conjunto de informações que eu tenho aqui, a plataforma, as pessoas envolvidas podem ser analisadas aqui. O ideal é que a gente já tenha a equipe desde esse ponto azul, digamos assim, quando a gente pensa em fazer o projeto, que a gente já tenha a equipe ali integrada. Mas pode ser que na etapa de análise a gente perceba que falta alguém ali. Durante todo esse momento aqui, eu vou falar em nome de uma equipe, digamos assim, de uma equipe que vai atuar para o design institucional. Pode acontecer de ser um profissional só? Pode. Mas aí, nesse caso, eu estou pensando numa equipe, porque é o que a gente vai montar aqui ao longo desse processo, e é como normalmente acaba sendo feito. E no meu caso, por exemplo, da pesquisa de mestrado, foi exatamente isso. Eu atuei como design institucional, eu convidava pesquisadores, já que eram especialistas em sua área, e a gente construía cursos para colocar na plataforma online que a MOOC, que a gente vai falar um pouquinho para frente, que é Maica, já está, coitada, careca de conhecer MOOC, que é o Massive Open Online Course, que são essas plataformas, no geral, assim, para a gente. O que a gente conhece de MOOC são essas plataformas edX, Veduca, Coursera e tal, que reúne milhares de pessoas para ver um curso só e de uma maneira mais livre, sem o conhecimento prévio. Tem uma série de conceituações que a gente faz sobre MOOC. Mas beleza. Então a gente está aqui nessa etapa de análise. A gente está fazendo análise de material. Os dados que a gente tem são suficientes. A galera que está com a gente está ok. Então a gente faz esse relatório dizendo, ó, que é basicamente meio que um checklist, dizendo, ó, tudo que eu tenho é isso daqui. A gente pode começar aí para a etapa de desenho. Lembra que eu falei que a gente pode entender como uma coisa linear, mas a gente pode voltar. A gente vai ter um desenho mais fixo de ciclo, como era aquele anterior. Então, uma etapa não necessariamente exclui a possibilidade de a gente voltar. Então, beleza, tenho aqui meu conjunto de dados, de pessoas necessárias, já analisei que, do jeito que está aqui, posso iniciar meu curso de jardinagem. Então, eu começo meu desenho. Quantas etapas, quantas unidades de aprendizagem eu vou ter ali? Vão ser divididas por módulo, por bloco? A nomenclatura, a priori, não faz diferença. Mas, a depender de como a gente queira ser mais preciso, a gente pode pensar, não, até a especificação da palavra que a gente vai usar aqui faz diferença. Depende muito de como é que a gente vai trabalhar. Mas, beleza, eu vou usar o termo agora, unidade. Então, vamos dividir em quantas unidades esse curso de jardinagem. Então,
digamos que tenha, sei lá, quatro grandes etapas, quatro grandes unidades. Então, beleza, tem quatro unidades, o que é que vai ter na primeira, o que é que vai ter na segunda, o que é que vai ter na terceira, o que é que vai ter na quarta. Essa especificação de materiais é diretamente ligada à análise que a gente fez ali anteriormente com relação ao ambiente. Por exemplo, se eu atuo numa plataforma online, eu tenho algumas vantagens e algumas limitações. Se eu atuo presencialmente, eu tenho a mesma coisa. Então, a depender de onde eu esteja ou de que tipo de ambiente vai ser aquele curso ou aquele livro, isso vai especificar também que tipo de material eu vou usar. Então, assim, se eu estou falando de um livro impresso, eu acredito que eu vou ter algumas limitações como tamanho da impressão, uso de material multimídia, limitação da própria quantidade de páginas, porque tem uma questão de custo e tal. Se eu vou para o online, acho que algum de vocês aqui já deve ter passado por isso várias vezes, de fazer algum curso online, principalmente pós-graduação online, e que como não há uma limitação, digamos assim, de página, as pessoas parece que esquecem que ler páginas ocupa um certo tempo. E aí coloca uma quantidade praticamente infinita de PDFs para você ler. Ah, deixa eu citar aqui sete livros para você ler na unidade 1 de uma das disciplinas ou dos componentes curriculares que você faz. Então, isso daí é muito importante desde a etapa de análise e segue também para a etapa de desenho, quando a gente tem que ter um limite de que tipo de... A gente vai especificar quantos materiais. A gente vai ter um curso baseado em vídeo, vai ser muito forte em multimídia, então vai ter muito vídeo, imagem, áudio, ou não, vai ser um curso somente com conteúdo textual. Ou se a gente quiser trabalhar, sei lá, com o nosso curso de jardinagem, vai ser aula prática, a gente não vai ter nenhuma leitura, vai ser somente pequenos vídeos, vídeos curtinhos de 30 segundos, sei lá, eu estou viajando aqui nesse curso de jardinagem, vai que eu monte no final. Vídeos curtinhos de 30 segundos para que o aluno revise rápido e já meta logo a mão na terra e comece a plantar o negócio dele, algo do tipo. O desenvolvimento é necessariamente, a gente já passou da etapa de desenhar, beleza, já está ali todo o nosso rascunho, e a gente já vai desenvolver de fato o curso como ele deve ser. Então, se a gente vai fazer esse curso de jardinagem, vai ter módulo, então, ou vai ter, módulo que eu diga, material escrito, curto. Então, beleza, vou começar a criar o módulo. Vai ter os vídeos que eu comentei em 15 segundos? Então, vamos organizar para fazer a gravação desses vídeos. E aí você faz os testes, claro, antes de entregar esse conteúdo. O que eu estou falando também aqui é muito com a experiência que eu falei sobre criar o curso, os cursos, na verdade, acho que a Adlen foram 5 cursos que eu tive que fazer para eles. Todas essas etapas eu tive que fazer. Então, antes de entregar para o pessoal, eles faziam um teste, implementava na plataforma e tal, fazer uma avaliação para só depois entregar de fato para os alunos deles. Eu nem sei quantos são, porque a gente assina contrato e eles ficam com esse conteúdo, acho que por 4 anos ou 5 anos, se eu não me engano agora, não lembro agora se eram 2 ou 5, eram 2 ou 5 anos. E aí você tem essa etapa de implementação, algumas coisas que podem ou não ocorrer, por exemplo, capacitação de equipe. Não é tão comum assim, a não ser que você crie esse conteúdo entregue para que terceiros apliquem. Então, aí você faz essa capacitação de equipe. Para quem é da área de desenvolvimento, você está acostumado com isso. Você programa, capacita as pessoas que vão usar o software que você está entregando, para depois você, de fato, ter a etapa de avaliação final e entrega do software. Mas, nesse caso aqui, pensando nisso. Bom, se eu criei um conteúdo aqui, sei lá, de química, é relativamente complexo. Estou fazendo alguma coisa com relação à engenharia química, por exemplo. E quem vai estar lá são tutores. É muito comum em plataformas de curso EAD. O professor não está presente, mas o tutor está presente. Então, você capacita para que aquela pessoa consiga percorrer aquele percurso que você tinha colocado já no design institucional. Então, você faz a publicação daquelas etapas. Quando a gente das unidades de aprendizagem, quando eu falar sobre os 3 modelos de design institucional que a professora Fidel apresenta, né, que é o fixo, o contextualizado, ela muda a forma de entregar essas unidades. Você pode ter um que já entrega tudo de uma vez, que é o fixo. Você pode ter o contextualizado, que entrega aos poucos, à medida que o contexto entre as pessoas vai sendo construído, a gente vai entregando conteúdo, por exemplo. E aí, tem na própria etapa de implementação, tem as execuções dessas unidades que a gente já definiu. Lembra que eu falei lá do curso de jardinagem, em divisão por... Eu usei módulo, não foi... Não, unidade, desculpa. Eu usei unidade. Então, pode ser que eu entregue a unidade 1 e a unidade 3 nem esteja pronta, por exemplo, porque dependendo do desenvolvimento que o pessoal faça na unidade 1, a unidade 2 vai ser diretamente afetada e aí atrase ou ela precise complementar mais coisas.
para depois a 3. Então, eu posso entregar por partes, para que seja feita toda a etapa, inclusive de avaliação, com só uma das partes, ao invés das minhas 4 unidades, como é previsto lá no começo. Pode ser que volte e eu passe a ter 5 unidades, ou só 3. Lembra que eu falei que a gente vai entender muito como um ciclo que pode ser revisado em todos os momentos. Melhor avaliação são essas só 2 etapas, acho que são meio que autoexplicativas. Então, tá. Quais são a... Eu acabei falando sobre cada uma das etapas, então eu não vou me demorar tanto, a não ser que vocês peçam que seja parado em cada uma dessas aí. Mas é basicamente pegar cada uma dessas letras e esmiuçar um pouquinho mais. Então, tudo que eu falei sobre a etapa de análise, né? Quando a gente entende, bom, eu vou dar esse curso de jardinagem, o que é que eu preciso? Então, eu estou ali analisando o que é necessário. Quais são as restrições que eu tenho? Se eu vou fazer online, se eu vou fazer presencial, o que é que eu preciso fazer antes de iniciar? Nessa etapa de análise aí, é onde você tenta reunir tudo necessário para que o resto possa acontecer. E aí, como eu falei, não está especificamente aí, mas é uma ideia que fica na cabeça. De que, talvez, na etapa de análise, a gente perceba que nossa equipe talvez não seja o suficiente. Eu estou partindo da ideia que a gente já tem uma equipe. Mas pode ser que na etapa de análise, fala, pô, falta alguém aqui, especialista em avaliação, por exemplo, se for um curso formal, falta alguém dentro da área de pedagogia, tem uma galera que é especializada em avaliação de aprendizagem, por exemplo. Então, eu posso dizer, pô, esse conteúdo meu não está muito legal. Como é que eu consigo verificar se meu aluno, por exemplo, pensando em um livro formal para educação, sei lá, de engenharia de software, como é que eu verifico se essa pessoa realmente aprendeu? Aí eu posso chamar um especialista em avaliação para que ele, com aquele conteúdo na mão, que está sendo construído por aquela equipe, fale, não, o mais interessante aqui é que você construa uma prova prática ou que você, ao longo de todo o conteúdo, seja orientado por um projeto, por exemplo. Não sei, ele vai definir, faz parte da expertise dele. Mesma coisa a gente tem pela fase design, que é como eu falei, especificado o que é que a gente vai fazer ali, você começa a desenhar umas coisas mais específicas sobre o que você está fazendo. Então, eu começo a dizer, bom, o nome do meu conteúdo é curso de jardinagem básico 1, ou, sei lá, curso de jardinagem para moradores de apartamento pequeno. Aí eu estou me colocando. Aí você coloca a autoria da galera, que instituição você está... Esse tipo de minúcias em relação ao que já passou da análise, vem nesse exemplo, eu já começo a rascunhar o que possivelmente vai estar muito próximo daquele meu final, daquele meu conteúdo, estou pensando ainda na ideia do curso, naquele curso final vai estar, né? O título, as pessoas envolvidas, como é que vai ser essa abordagem pedagógica, sei lá, pensando num curso formal de escola, né? Ah, é construtivista, é behaviorista, o que tipo de abordagem pedagógica a gente está utilizando ali para aquele conteúdo? Você já vai no desenho ali, até porque, por exemplo, para um conteúdo didático pedagógico, a abordagem pedagógica vai me ajudar muito a delimitar como é que vai daqui para frente. Se eu digo, ó, eu estou pensando aqui numa teoria do behaviorismo, então o comportamento da minha turma, o feedback daquele meu conjunto de estudantes, alunos, a depender do tipo de instituição que eu esteja trabalhando, é que vai determinar, por exemplo, o módulo 2, o 3. Então, a abordagem pedagógica diretamente, ou, no caso, por exemplo, Maica, né, que atua com o construtivismo, por exemplo. Então, se você mudar isso, conectivismo, desculpa, Maica, você vai mudando a forma como você constrói o conteúdo. Então, essa parte tem, essa parte do exemplo é uma parte muito interessante, que é legal, que a partir do momento que você diz o que é que você está fazendo da abordagem, da ferramenta, você ganha por um lado, perde por outro, e aí o desenho também acaba sendo facilitado por isso. O elemento, como eu falei, que é, de fato, fazer aquilo que você começou a desenhar, agora você começa a dar mais forma para aquilo, e aí você especifica de fato. Se você vai trabalhar, por exemplo, na etapa aqui de design, ah, eu vou usar Moodle, beleza. Aí no desenvolvimento, se você usa o Moodle 3.4, que é um Moodle bem mais antigo, você tem limitações X, tem plugins tais que não funcionam. Se eu não me engano, por exemplo, o BBB, né, que não é o Big Brother Brasil, mas o Big Button Blue, se eu não me engano, acho que é esse o nome do BBB, ele não funciona na versão anterior, mas ele funciona na versão mais recente. Ele é um chat, facilitador, ele reúne um monte de coisa num plugin só. Então, se eu estou na versão mais recente do Moodle, na etapa de desenvolvimento está muito claro ali, ó, o Moodle que eu estou usando é a versão 3.8, por exemplo. E ali,
com base nisso, eu já tenho uma série de coisas para minha execução que vão influenciar. A implementação é, de fato, colocar para funcionar e testar aquilo ali. Primeiro, normalmente, a etapa de implementação com a própria equipe que faz, mas a gente também pode colocar alunos para fazer teste. Desculpa pelo negócio da formação de computação, acaba influenciando. Então, assim, na etapa de implementação, por exemplo, eu falo participação de alunos. Que alunos? É como se a gente estivesse fazendo uma espécie de fase beta do curso. A gente seleciona algumas pessoas, por exemplo, se a gente for pensar na plataforma online, e abre inscrição ou faz convite para um grupo X de pessoas que eles vão testar aquele conteúdo e, sei lá, verificar se a interação na plataforma está bem feita, se o conteúdo está, de fato, bem alinhado, sei lá. Vai que meu módulo 2, ele é muito complexo e acaba que prejudica de eu passar para o 3, para o 4. Quem nunca criticou, por exemplo, pensando numa grade como um todo, que também é adicional, de um curso, dizer, para que diabo essa matéria está no primeiro semestre se ela me impede de eu conseguir passar e não serve para nada? E aí o aluno força a barra e faz a sua própria, o seu próprio desenho e deixa para depois pegar aquela disciplina, por exemplo. Então, esse teste, de fato, com o seu público é legal para você fazer isso. E aí é o que eu digo sobre essa carga de metacognição. Pode ser que esse processo muito complexo que você colocou ali para aquele seu pretenso aluno seja complexo demais que um impeça de aprender alguma coisa. Por exemplo, para lembrar das aulas de inglês, por exemplo. A gente normalmente começa com coisa muito simples, né? Nome de objeto, de cores e tal. Depois o verbo to be e tal. Ninguém começa a ensinar, por exemplo, tempos verbais na primeira aula. Ou esqueci o nome daqueles phrasal verbs. Logo na primeira aula, porque você não vai aprender, não tem como. A sua carga cognitiva ainda não está treinada, digamos assim, para que você consiga aprender conteúdos mais complexos. Então, nessa fase de implementação, a gente consegue refinar isso, perceber, bom, está muito difícil isso daqui. Não tá... E o difícil, claro, a gente sabe que é subjetivo. Mas fica perceptível quando a carga é exagerada por um grupo de pessoas. Ainda mais uma questão tão subjetiva quando o coletivo está percebendo que não está legal, então a gente refaz. E, no caso da avaliação, aí eu não estou falando da avaliação do curso que foi construído. Eu não estou dizendo, meu curso de jardinagem, quando você conseguir ter uma planta X aqui, ou para quem... Eu espero que todo mundo esteja acompanhando esse negócio, mas, por exemplo, sei lá, detesta aquela... Detesta, assim, no sentido de dizer o trabalho que ela dá. A rosa do deserto. Sua avaliação final é fazer a rosa do deserto desabrochar. Não é isso que eu estou falando. Estou falando da avaliação do que foi construído. Então, assim, se você fez esse curso de jardinagem, seja com seus pares que construíram o curso, seja trazendo especialistas de fora para fazer algum tipo de auditoria, estou falando aqui desde a gente construir um curso para você submeter a um... esqueci o nome da plataforma agora que a gente coloca... Dex, se eu não me engano, que a gente ganha algum dinheiro por fazer o curso e se as pessoas se inscreverem. Que o Veduca, eu acho que caiu essa parte. Alguém lembra o nome da plataforma? Tem uma delas que você coloca um curso. Ah, eu vou ler daqui a pouco, Mari, sua pergunta. Beleza, tem um de... Ele é o Max também. Eu não ouvi uma alertinha do barulho. Desculpa, eu vi as mãos levantadas e não... Eu tô vendo agora, na verdade, não levantado, mas não vi os barulhos. Vou subir aqui e tal. Tem duas perguntas, né? Então, beleza. O que eu estou falando da avaliação aqui é do que você está construindo e não do seu curso. Assim, porque para um curso, para um livro não, mas para um curso, espera-se que você tenha avaliação. Né? Como eu sugeri lá, com relação à carteira de habilitação, por exemplo, que é um documento que claramente faz todo um percurso instrucional. Você tem as aulas teóricas, você tem as aulas práticas, mas ninguém diz, toma aí sua habilitação, porque você não bateu o carro em 20 dias que você, ou em 20 aulas práticas. Você tem que fazer uma avaliação. Então, espera-se que num curso, ou seja, num design institucional, ao final você esteja contemplado ali, não ao final do curso, mas ao do módulo e tal, que você vai avaliar se aquela pessoa aprendeu ou não aquele conteúdo que você modelou para que ele consiga aprender. Então, levando lá em consideração aos soldados, por exemplo, americanos durante a Segunda Guerra Mundial, a ideia era manusear uma arma, saber se posicionar. Big Blue Bot, valeu. Se posicionar direito, entender as ordens do comandante direto, basicamente isso. A avaliação dele já não era lá muito legal, que era ir para o front, né? Então, mas no nosso caso aqui não é isso.
Então, o que eu estou falando de avaliação aqui é a avaliação do que você construiu. Eu vou só para as perguntas aqui, que aí eu já vou falar dos três designs. Deixa eu ver aqui. Primeiro foi... Isso, MOOC normalmente não tem tutoria, só comentando aqui o que o Elon Marx falou lá. MOOC normalmente é o que a gente chama de auto-instrucional. Ou, como dizem as senhoras da igreja, segura na mão de Deus e vai. É você sozinho, normalmente. Vamos lá, MOOC não tem tutoria. Talvez a sociedade de conteúdo transmídia, a mídia principal, que é o livro, por exemplo, ela pode referenciar diversos outros materiais de outras mídias. E isso é muito comum em plataformas online. A gente tem um livro base. Mari, você quer abrir o microfone? Okay, a mão ficou levantada aí, é de eterno. Aí, se quiser ser mais rápida falando, à vontade. Eu vou seguir para que a gente não perca. Mas é porque você pode abrir o microfone e falar. Sim, é muito comum nesses cursos online isso, assim. A gente tem um livro base, e nesse livro base você coloca um monte de material, até porque a plataforma lhe permite que você coloque vídeo, música, imagem, e aí tem essa opção. Mas é como eu falei, muitas vezes a gente também, nas etapas ali, quando você faz o desenho, é legal também perceber se a carga que você está colocando, quando você chega para a avaliação, para a implementação daquele conteúdo, se a carga que você está colocando não é grande demais. E aí torna inviável que o aluno contemple o curso todo, por exemplo. Então, deixa eu ver. Tem uma relação entre design funcional e design thinking? Mais ou menos. O que é que acontece? O design thinking é uma teoria um pouco mais recente em relação, por exemplo, ao design institucional. Como eu falei, lá da década de 30, 1930, 1940, o design institucional. O design thinking é um pouquinho mais recente. A gente teve no grupo de pesquisa alguém que trabalhava com design thinking, com aquela teoria do diamante duplo e tal. E aí, como eu falei, todas as áreas de design vão contemplar aqueles dois momentos de concepção e execução. Então, praticamente, e aí eu estou falando de quem já teve que atuar com a salada de fruta de um monte de design, seja participativo, instrucional, design thinking, pô, deixa eu ver outro área de design que a gente tinha visto, design socialmente consciente, e aí vai. Tinha área de design para tudo. No final, a gente... No final, não, logo no início, percebe-se sempre que tem isso, tem uma concepção e tem uma execução. A gente tem o nome. Esqueci, peraí, que o meu desenho aqui tem. Aqui, espaço do problema e o espaço da solução. Se você desenhar qualquer área de design, você vai ter isso. Toda uma área cinzenta ali, que é seu espaço de problema. E aí você vem com a atuação do designer para gerar alguma solução em cima daquilo. Então, todas as áreas de design vão acabar se falando exatamente por isso, que é você reunir um conjunto de ferramentas, métodos, metodologias, técnicas para construir algo para resolver um problema. Ou, se não construir algo, fazer de alguma forma sistematizada, daí a ideia de design, para você resolver aquilo. Então, design thinking, design institucional, design participativo, qualquer coisa que começar com design vai ter essa ideia de uma atuação de pessoas competentes para você resolver alguma coisa. Eu vou ser bem. Design interiores, vai ser tudo por isso aí. A pergunta de Mari aqui foi: o design instrucional precisa ter conhecimento de abordagens pedagógicas? Sim, não. É como eu falei, é muito comum que na equipe você tenha uma. Sim, não, é uma ótima resposta. Que na equipe você tenha pessoas especializadas em diversos conteúdos. Como eu falei, eu sou da computação. E aí, a minha contratação era: faça um conteúdo de banco de dados. Na outra vez foi fácil conteúdo de engenharia de software. Da outra vez foi fácil conteúdo de introdução à lógica de programação. Na verdade, de lógica de programação. A disciplina que era a introdução. E eu tinha um design institucional, eu tinha alguém de pedagogia, que eu nunca nem vi, eu só mandava o conteúdo, a pessoa fazia os comentários, e o design institucional que tive em reunião. Então, assim, é comum que você, dependendo do tamanho da empresa, que você tenha um sujeito especializado na abordagem pedagógica, porque se eu sou da computação, não é esperado que eu seja também especialista em pedagogia. Já é o caso de Fábio ali no meio, que ele dá licenciatura de computação. Então ele está no meio ali, ele tem uma carga grande dentro da área de licenciatura, que vai dar ele muito mais bagagem para isso. E ele também tem uma carga grande de aulas de computação. Então ele vai ter mais know-how, acredito, do que um recém-formado em ciência da computação, no caso. No meu caso, tinha também tem um peso do fato de ser professor.
há mais tempo do que eu gostaria de lembrar, na verdade. Acho que desde que eu tenho 17. Então já se vão aí bem 13 anos fazendo a mesma coisa. E aí, nesse caso, não é que você precisa. Algum conhecimento básico, eu diria, Mari, que é importante. Porque assim, você vai trabalhar com conteúdo dado para que você ensine alguém. Então, assim, ter na sua mão outras possibilidades que não sejam, digamos assim, o basicão, é legal. Então, se você conhecer algumas teorias, algumas abordagens pedagógicas, vale a pena. Por exemplo, Maika está mais do que por dentro disso. Por exemplo, conectivismo é uma abordagem pedagógica. Ela não é uma teoria, mas é uma abordagem. E é interessante, principalmente se você for pensar na construção de conteúdo para uma plataforma online, por exemplo, que o conectivismo nasce desse âmbito da internet, da Web 2.0, onde a gente consegue conectar pessoas por meio de rede social, por exemplo. Então, se você já tem uma noção dessa abordagem pedagógica, facilita a sua vida de, pô, se eu for nessa base teórica aqui, o que é que os especialistas dizem sobre isso? Se eu for trabalhar, sei lá, com. Eu quero falar PBL. É PBL? É. Por exemplo, se eu quiser trabalhar baseado em problema, por exemplo, quais são as bases teóricas que colocam ali nessa abordagem pedagógica? Ah, tá. Então eu posso, dentro do meu conhecimento como design institucional, já fazer um projeto, colocar no meio alguns problemas desde o módulo 1, para no módulo 2 ter uma parte da solução, mas eu deixo mais problema para o módulo 3. Eu já consigo desenhar porque eu tenho uma noção do que aquela abordagem pedagógica me diz. Então ajuda muito se você agregar outras áreas. Não é. Excludente, mas é legal. Se você não souber, não dá para trabalhar como testemunho, dá. Ou a sociedade de algum pedagogo, já falei isso daí. Tranquilo. Mari está sem microfone. Agora comigo. Consegui pegar aqui. Na próxima eu já consigo abrir. Ah, tá, legal. O legal do design thinking é que ele é pautado em empatia e colaboração. Sim. Agora tem uma. Tudo, nada é ganhar-ganhar, né? Às vezes você perde também. No caso do design thinking, o que a gente tem é um aumento da complexidade. Ele é bem mais. Ele tem uma quantidade de etapas muito grande, por exemplo, em relação a abordagens de design. Deixa eu ver aqui. No caso, a plataforma do Moodle da UFBA já vem pronto. E aí o professor coloca o conteúdo apenas, ou ele tem que montar o design também. As duas coisas, no caso, o Herbert. Quando eu atuava com um professor, por exemplo. Você tem um template pronto ali, tem uma série de plugins também que eles já deixam, que a maioria das pessoas não usam, mas tem uns plugins já pré-elaborados. Tem uns até de criação da própria UFBA. Eu cheguei a conhecer um professor do IAC e um da matemática do IME, que eles estavam desenvolvendo plugin para alguma coisa específica das aulas de cálculo. Então, tanto você pode fazer esse movimento para colocar na plataforma, como no próprio Moodle, acho que. Pela sua pergunta, você deve ter feito já deve ter feito essa pesquisa. Se você for lá no moodle.org, que é o site oficial do Moodle, ele tem em algum lugar, se botar um barra plugins também, você acha isso. Tem uma série de plugins no repositório oficial que ampliam bastante a quantidade de coisas que você pode fazer ali, né? Tem até um plugin recente do Jam, por exemplo. Tem muito plugin. Nem sempre a gente consegue achar o que quer. Quando não dá, como é uma plataforma aberta, você pode criar também. Para quem já é professor de instituição de ensino superior, você pode fazer projeto e colocar uma galera para trabalhar junto contigo e criar o plugin depois disponibilizar na plataforma, coisa do tipo. Então, assim, dá para ampliar aquele template ali do Moodle UFBA, mas nem sempre os professores fazem. Mas é possível, nesse caso, assim, a gente falando especificamente da UFBA. Mas no que a gente está falando aqui, design institucional, é mais um passinho atrás. A gente está na construção do conteúdo, do desenho do conteúdo, antes de colocar na plataforma. A vantagem, quando a gente pensa design de uma forma ampla, é, pô, além do conteúdo, eu posso também já. Tem um negocinho do Moodle, que é Hot Potato, se eu não me engano, e tá no Moodle UFBA também. Poucos professores usam. Que é como aquele joguinho lá da batata quente, de fato. Você pode reunir um grupo de pessoas ali. Colocar uma série de perguntas e que você tem que ser rápido para responder, por exemplo, para ir passando de mão em mão, batata quente. Não sei quem já jogou essa brincadeira sádica, mas é basicamente isso: passar uma batata quente de um para o outro até alguém queimar a mão. Então você bota um cronômetrozinho ali e, sei lá, vou aprender os conceitos aqui do institucional. Quais são as 5 etapas? E aí vai passando, e quem não acertar perde ponto, coisa do tipo. Então dá para você fazer uma série de coisas, principalmente quem está trabalhando com gamificação, por exemplo. É muito legal você ampliar suas possibilidades com os plugins. Mas deixa eu só voltar para a professora, para deixar já chegar para a etapa, terminar a teórica para a gente falar da prática. Está rápido demais? Está tranquilo? E eu continuo gesticulando.
Beleza. Vai lá, Elon. Elon Max. Acho que alguém mencionou que estava um pouco rápido. Para mim está tranquilo, mas pode verificar quantas pessoas. Tranquilo. Depois, com relação ao conteúdo, só para deixar claro, que era uma coisa que era para falar no comecinho. Esses conteúdos, você falava, ah, tem muita coisa escrita aí que eu acabo não lendo junto. Fique tranquilo. Ao final do curso, eu vou pedir a Juliana e a gente entrega o conteúdo. E a gente vai passar para algumas ferramentas e elas são entregues também, assim, ó, de avaliação, o framework conceitual para conseguir orientar mais ou menos como criar. Mais ou menos não, para. Tô parecendo um cantor de música sertaneja que faz. Vou cantar mais ou menos assim, canto exatamente a letra, né? Orienta certinho como é que você constrói aquele conteúdo, aquele curso e tal. Que é o framework que foi originado lá da pesquisa do mestrado. Então, voltando aqui. Beleza. Então, lembra que eu tinha te comentado dos três modelos de design funcional. Então, basicamente, o que a professora Andrea apresenta? O fixo, o aberto e o contextualizado. Qual a ideia do fixo? Do fixo. Não tem mudança. Eu sento junto aqui com minha equipe, vou fazer meu curso de jardinagem. Ele é concebido, eu faço o teste aqui da execução com o meu pessoal, o curso está construído, tome aqui, acabou. Não vai mudar em mais nada. A partir do momento que eu entrego para aquele meu conjunto de alunos, aquele conteúdo não vai mudar mais. Daí a ideia do nome fixo. Então, ele demora mais, porque você entrega o produto já pronto, já testado, mas, em compensação, você já tem ali o conjunto que foi colocado por uma equipe espera se multidisciplinar, tudo que é necessário para aprender aquele conteúdo que foi colocado. Seja lá meu curso de jardinagem, seja minha formação como soldado, seja minha formação como desenvolvedor de Python, de software em Python, sei lá. O que você quiser construir de curso, espera-se que dentro daquele conjunto ele tenha tudo ali. Então, é muito comum a gente ter esses dentro da unidade institucional fixo, um livro. Você não modifica, claro, aí alguém já pensou, ah, e a próxima edição? Beleza, mas é todo o mesmo trabalho para a próxima edição. Então, de novo, é um novo livro. Ele amplia sempre o outro, ok, beleza, mas ele é um novo livro feito do início, meio e fim, todinho de novo. Então, é muito comum isso. Esses cursos que a gente tem em plataformas MOOC também, que tem o início, meio e fim, todo definido, você não muda de jeito nenhum, é um design institucional também fixo. No caso do design institucional aberto, ele tem uma. Esse daí eu posso indicar que depende muito mais da experiência da equipe que está construindo. Por quê? O que é que você faz? Você entrega etapas menores daquele conteúdo para que ele vá privilegiando aquele meu grupo de alunos. E aí, por exemplo, quando a gente trata de sala de aula, né, especificamente, eu acho que a gente tem uma série de professores aqui, mas quem não é professor também é aluno, e todo aluno é um potencial professor quando ele observa como é que funciona aquilo ali, a passa do tempo, em algum momento você dá um seminário, alguma coisa assim, você acaba tendo ali suas concepções sobre a melhor maneira de fazer. Todo mundo é. Então, assim, eu vou iniciar um curso esse semestre e eu quero que ele seja diferentão em relação aos meus anos anteriores. Beleza, eu vou entregar só um pedacinho do conteúdo e a partir do momento que minha interação com aqueles alunos vai ocorrendo, eu modifico. Por que é que eu estou falando isso? Eu já vi como um aluno, por exemplo, está em aula de cálculo, cálculo 1, ou na UFBA a gente, alguns chamam de cálculo A. E aí você percebe que sua turma não tem a menor noção de matemática geral, por exemplo, porque você passa por cálculo 1. Você tem ali todo o conteúdo fixo bem preparado, tipo do início ao fim, e vai por isso mesmo. Mas você começa, a partir do momento que você percebe que a turma tem uma dificuldade ali, sei lá, de entender bem limite derivada. Então eu modifico um pouco aquele conteúdo para que eu consiga, dentro daquele contexto de alunos que eu estou ali, eu gero uma nova modificação. Ah, por que isso não acontece na UFBA? É maldade? Não, porque a gente tem ementa e que a gente deve respeitar a ementa por umas questões de regime. Mas num curso mais aberto, como o meu lá de jardinagem, a gente começa a, sei lá, fazer para. Como é o nome daquele negócio de fruta? A gente vai fazer um pomar. Mas, sei lá, pela minha turma, pela forma como aqueles alunos ali se reuniram, eles estão interessados em trabalhar com flores. Então a gente começa a modificar aquele módulo. Que foi um desenho mais rápido, a gente, pô, eu vou ver aqui o que essa turma quer. A gente vai aprender a plantar, seja lá o que for. E quando chega lá, a gente descobre que, na verdade, o que o pessoal quer é flor. Então tem toda uma outra. Ah, vai ter que fazer
estufa, não estava contemplado no curso. A ideia era para aprender a mexer com planta. Mas vamos botar aqui agora alguma maçonaria para poder fazer uma estufazinha para aquelas coisas que a gente tem que fazer. Então, a gente vai mudando com base no que está acontecendo ali. Eu não sei se o exemplo foi tão bom assim, mas a ideia é essa. É que você, a depender do feedback que você recebe com aquele seu grupo, você vai modificando. E, de qualquer forma, isso tem uma parada? Não. Ele pode fazer isso o tempo todo. Ele que eu diga quem está construindo o curso. Não é muito, digamos, comercial. O mais comercial é o fixo e o contextualizado. Para deixar claro, porque eu vi a pergunta de Mário com relação a se dá para trabalhar com comunidade tradicional, acho que ela está pensando também de uma maneira comercial, né? O que acontece com relação já contextualizada? Você tem ali um planejamento, todo bem feito, sobre a sua concepção e execução. Ele é entregue muito próximo do que seria o fixo, mas você repete aquele processo, você consegue ampliar. Por exemplo, eu entreguei o meu curso inteiro lá de jardinagem. Ótimo que eu vou ficar nesse exemplo, né? Mas eu entreguei meu curso inteiro de jardinagem e ele contempla somente até a parte de trabalhar com flores. Ao longo do curso, eu percebi que existia uma série de dúvidas sobre, sei lá, flores que são comestíveis. Está dentro do meu ramo do que eu estou falando ali de flores. Eu, sei lá, planto. Tá ótimo, agora que vem a ignorância. Sei lá, girassol, rosa. Está tudo isso contemplado ali. Mas dentro dessas flores, algumas são comestíveis, outras não. Eu acho que cravo de defunto não deve ser uma flor comestível, por exemplo. Mas rosa é. Então, eu vou lá e percebo que, bom, há um interesse ali na ideia de que a gente faça a construção, ou que a gente fale de plantio disso daí. Então, eu vou lá e pego uma parte, já está entregue, o curso já está pronto. Eu começo a mudar pelo contexto daquelas pessoas que estão ali falando mais sobre as rosas e falando sobre as possibilidades de rosa para se comer, por exemplo. Então, eu começo ali a abrir eu abro um módulo novo de flores comestíveis, por exemplo. Meu conteúdo está entregue? Tá. Mas eu continuo expandindo ele pelo meu contexto. Percebe como são muito próximos um do outro, a gente consegue enxergar. O mais diferente mesmo é o aberto. E como eu falei, por exemplo, para quem trabalha com conectivismo, é legal depois vocês tirarem até quem tiver curiosidade, o aberto é o mais comum, porque eu entrego um pedacinho do conteúdo e à medida que as pessoas vão interagindo, o conteúdo amplia. Basicamente isso que acontece. No fixo, não. Entreguei, acabou. Não preciso mais voltar para ele, só uma nova etapa. Já no caso do contextualizado, não. Ele é entregue, mas ele está meio que vivo. Ele vai ampliando à medida que as pessoas vão finalizando as etapas ou dando feedback também. Então, a diferença é um pouco sutil entre o aberto e o contextualizado, mas a forma mais fácil de definir entre os dois é a entrega do aberto é muito mais curta. No meu primeiro, digamos, na minha ideia de introdução, dá na minha ideia de, pô, eu quero fazer o curso de jardinagem. Massa. Ok, então, curso de jardinagem, eu preciso de uma semente, não sei o quê, eu já inicio logo com o que eu tenho. Quando o curso inicia, eu percebo que meu grupo de pessoas que estão ali, que estão interessadas, na verdade, trabalham com, ou querem usar para pequenos espaços, para apartamentos curtos. Ah, então, beleza. Então, vou fazer, o curso começa a crescer para aquela direção. Já no caso do contextualizado, eu entrego maior, o meu curso vai contemplar possibilidades de pequenos espaços, possibilidades de espaços gigantes, e tal, já tá tudo ali. Mas à medida que as pessoas vão interagindo, eu começo a. Ih, rapaz, eu acho que vale mais a pena eu falar sobre as flores comestíveis. Ele é maior a entrega, é um curso mais bem elaborado. Se eu quiser acabar somente com o que já foi entregue, beleza, eu tenho ali um design contextualizado, mas que no cerne dele ele é fixo, porque não houve expansão. Beleza? Essa é a grande diferença. E aí, o que é que eu falei desde o começo? Não tem uma forma de fazer. Não há uma receita de bolo para fazer design institucional. Assim como todo design, e aí, para a galera que estava ali no chat falando muito de design thinking, por exemplo, a gente tinha um pesquisador no grupo que trabalhava especialmente com design thinking. Praticamente todos os estudos que ele apresentava para a gente no grupo, cada vez as pessoas faziam design thinking da maneira diferente. Como eu falei, como é uma área de design um pouco mais recente, acabava que todo mundo dava a sua mexidinha no design thinking e ele não tinha uma forma de dizer design thinking é assim. Então, é a mesma coisa para design institucional. Não há uma receita de design institucional faz assim. Não. Você tem aquelas grandes etapas de concepção e execução,
E dali você vai para um modelo X e escolhe várias coisas e tal. Mas o que a gente vai ter que trabalhar aqui no curso? Na oficina tem que ter um direcionamento. Então, eu usei esse framework conceitual, que é basicamente pegar o que a gente chama dessa área de design. Então, você tem um espaço de problema, que é toda essa área da minha esquerda aqui. Então, eu tenho um contexto, eu tenho um domínio e tenho os designers, que são as pessoas que compõem a minha equipe. E aí eu coloco o design de maneira genérica. Eu posso ter um pedagogo, eu posso ter um design institucional, eu posso ter um coordenador de curso, um diretor. Eu posso ter aluno dentro desse grupo de design, porque o que a gente vai trabalhar aqui é design participativo. Então, a gente coloca todo mundo para pensar juntos a solução para o nosso problema em comum. Então, na esquerda aqui, lembrando... Opa, pegou a mãozinha. Ah, sim. Eu estava pensando, assim, essas etapas que você tem em cada coluna, você pode trabalhar assim, como se fosse um Kanban, por exemplo, de você poder mover uma etapa de uma coluna para outra? É possível, é possível. É possível. É engraçado que a gente tem muitos pensamentos, né? Ver um quadro dividido em etapas, a gente automaticamente vem com a ideia do Kanban na mente, é muito normal. Este aberto significa precisa mais em aulas síncronas. Sim, não. Por exemplo, o que é que acontece? Eu estou ótimo com sim ou não, foi mal. Mas, por exemplo, quando a gente tem essas... Antigamente, sim, funcionava melhor com aulas síncronas. Mas quando a gente passa a ter esse contexto de redes sociais, por exemplo, se você pensar que a gente está conectado o tempo todo, o paradigma que a gente está, digamos assim, em relação a esse tipo de curso aberto, ele é um misto entre estar síncrono e não síncrono, né? Porque, assim, se eu colocar um plugin, por exemplo, que conecte o Twitter dentro dessa minha plataforma, eu vou sugerir o Moodle, beleza? Mas é porque está mais dentro, acho, do âmbito que todo mundo conhece. Mas se eu coloco dentro do Moodle um curso aberto, curtinho, sobre jardinagem. Se alguém tiver já chateado com esse exemplo de jardinagem, me dê uma nova ideia. Eu vou ficar tendo jardinagem no começo ao fim. E aí eu coloco um curtinho, alguma coisa sobre isso daí. Mas o Twitter é um dos plugins que eu tenho ali. Eu crio lá um usuário qualquer para esse curso, coloco um boot para funcionar e ele rastrear os meus alunos e tal com relação a isso e faço as interações. Veja aqui, eu acabo de colocar alguma coisa sobre o curso, todo mundo recebe, todo mundo começa a comentar sobre aquilo ali, eu vou direcionando minha aula. Então, assim, é uma aula que não é síncrona na sua essência, ela é assíncrona, né? Mas como as pessoas recebem logo aquele conteúdo e conseguem interagir rapidamente por conta dessa facilitação dessa rede social, acaba que não necessariamente o aberto funciona somente com síncrona. Eu acabei falando um bocado e concordo com você sobre o funciona mais com aulas síncronas, mas não somente com. Acho que ficou claro assim com a exemplificação também. Pronto, então beleza. Deixa eu ver aqui. Antes de ser personalizado, lembra um pouco mais alguns jogos. Primeiro lançado na versão. Talvez. É uma forma legal de pensar, ainda mais com essa teoria de gamificação sendo cada vez mais forte. Diga aí, Fabrício. Oi, Felipe. Eu tenho acompanhado aqui a tua fala e percebi bastante articulação, agilidade na forma de explanar. E eu penso da seguinte maneira quanto ao design instrucional. Ele passa a ser, pelo entendimento que eu estou tendo, uma modelagem de sistema, mas que ele requer um pré-requisito bastante importante, que seria a programação lógica ou uma estrutura de testes lógicos. E isso é pré-requisito, por exemplo, da tua área que trabalha com análise de dados e sistemas, não especificamente tratando da questão ou natureza pedagógica do processo, mas o método de gerenciar essa modelagem do sistema a funcionar. Então, se for para existir uma receita de bolo, eu acho que o pré-requisito desse processo seria realmente esse conhecimento prévio de análise de dados e testes lógicos, como o Excel, que ele testa, se não é verdadeiro, ele vai e testa novamente. Fabrício, você Estou também é da área da computação? pensando correto sobre o design instrucional, porque eu tive contato na faculdade com o Educational Design Research. E aí ele trata de métodos, mas não é um método científico para o trabalho, é um método
como um método de gestão que controla processos, né, para melhoria, controle e melhoria do processo. E esse design instrucional, ele funcionaria dessa maneira, como controle e melhoria de processos de comunicação da informação? Não chega a ser um controle, porque aí a gente acaba recaindo na ideia de rigidez, né? E aí não é muito contemplada por qualquer área de design essa ideia de ser rígido. A ideia das áreas de design é, eu dou diretrizes para que tal coisa seja construída. Se eu falo de design institucional, eu dou diretrizes para construir conteúdo pedagógico didático ou conteúdo institucional. Mas não necessariamente eu vou ter um processo único, definido e rígido para tal coisa. Então, ali eu tenho uma série de diretrizes que é, bom, eu tenho que analisar, tenho que desenhar, tenho que avaliar, tenho que desenvolver e implementar. Mas o como eu não vou, digo, como área de design institucional, não vai esmiuçar esse processo e dizer, você só pode analisar se você tiver ao menos 3 pessoas, não sei o quê. Ele fala, você tem que analisar. E o que é que você vai analisar? Se você tem os recursos suficientes, qual o objetivo que você deseja alcançar e tal. Ele tem ali diretrizes para que você construa, mas ele não vai te obrigar a nada. É assim como eu falei mais um pouco mais cedo sobre design thinking, por exemplo. O pessoal falou do duplo diamante e tal, mas que, por exemplo, existem processos de design thinking que não passam pelo duplo diamante todo. Ele para numa etapa e está entregue, já foi. Eu não termino todo o meu ciclo, porque o duplo diamante faz uma espécie de duplo refinamento daquilo que você está construindo. Às vezes, na primeira etapa, você já entrega. Então, mas ele dá as diretrizes ali, mas não obriga você a passar por um processo tão rígido. Ele dá todas as ideias gerais de como fazer. Por exemplo, design participativo, que é o que a gente vai falar um pouquinho do conceito daqui a pouco, porque faz parte da oficina. O design participativo, em linhas gerais, o que a gente vai fazer é juntar pessoas com um objetivo específico X, sei lá, construir um software, vou voltar como exemplo agora, um aplicativo que seja, sei lá, um aplicativo para gerenciar suas disciplinas, seus componentes na UFBA. Vamos pensar que todo mundo aqui é da mesma turma, a gente faz, sei lá, curso de dança, todo mundo faz licenciatura em dança, e a gente quer montar, a gente quer um sistema que ajude a montar uma grade. Ah, eu quero ser um dançarino clássico. Se eu clicar dançarino clássico, ele vai me indicar quais são os componentes que eu pego ali, do início ao fim do curso, para terminar. Beleza, então a gente senta ali, a gente é aluno, senta o coordenador de curso, senta o desenvolvedor de software, mas, sei lá, 5 perfis diferentes. No design participativo, que a gente vai fazer, tem a diretriz ali de não tem hierarquia, a gente não vai ter opinião que a gente possa dizer essa ideia é ridícula, não vai ter esse tipo de coisa. Então, tem diretrizes ali do que o design participativo é. Mas ele não vai forçar um processo, falar, ó, no design participativo, todo mundo é chamado de designer. No design participativo, todo mundo é co-designer. Por que eu estou dizendo esses termos? Porque dentro das áreas de design participativo, existem N subdivisões, que aí tem área que diz, ó, todo mundo é co-designer, que é o parceiro de design. Tem áreas que dizem que todo mundo do design participativo é participante, que aí não coloca esse tipo de hierarquia. Ou tem área que diz, não, o design participativo é necessário ter um centralizador. Então, ali a gente acaba tendo uma hierarquia, porque se eu tenho alguém em quem eu me apoio, ele passa a ser o centralizador de tudo, e é ele que eu recorro, por exemplo, quando eu tenho alguma dificuldade com um grupo, alguma coisa assim. Então, respondendo, acho que de maneira mais sucinta, é isso. O design institucional, ele dá diretriz, mas não te obriga a fazer de tal forma. Não há ali uma obrigatoriedade do como, mas há diretrizes do o que fazer. Então, ali, como eu falei, essas grandes 5 etapas vão estar em várias áreas de design. Por isso que a galera, durante o curso, foi, ah, design thinking, porque você vai acabar se chocando contra a design por causa disso, que a base de qualquer área de design é tome as diretrizes para você fazer tal coisa. Então, acaba Certo. E no campo da avaliação, ele avalia a meta cumprida ou alcançada ou as competências ou habilidade, e habilidades? a meta cumprida e alcançada do seu design. Porque, por exemplo, quando a gente fala de institucional, bom, eu quero construir um momento didático, né? Seja ele um livro, seja ele um curso, seja ele uma oficina, seja ele um módulo somente. Beleza. Quando eu terminar de construir, seja lá o que for, eu vou falar em curso. Eu terminei de construir um curso. Eu tenho ali as minhas, sei lá, 4 unidades bem definidas,
minhas avaliações do curso, não é avaliação do design, né? Do produto. É bem legal que a gente tenha isso muito em mente, né? A ideia de quando a gente constrói ali uma caixinha, é o meu curso. E quando eu falo avaliação do curso, eu estou avaliando a minha caixa. E certo. Tem avaliações do curso ali dentro. Então, sei lá, como você sugeriu, um curso de... Eu vou usar o exemplo de programação agora. Mas um curso de lógica de programação. Então, assim, na minha primeira etapa, é, sei lá, conhecer variáveis. É para o curso, avaliação do curso é para pessoas, né? Não é avaliação... É a avaliação das pessoas, isso. A avaliação do curso é do curso construído. Do sistema produzido. Do sistema produzido. É, porque para não usar o termo sistema, porque pode ser que a gente, como eu falei, construa com a gestão um livro, que aí é um sistema, é, só que como a gente é da área de computação, quando a gente acaba falando sistema, vem na cabeça software, né? Mas a tua forma de falar já é de uma programação lógica do processo, de é, teste. Eu estava querendo falar sobre isso quando você comentou sobre é, lógica e tal. Dentro da ideia de computação, há também o que a gente chama de computação desplugada, que é a ideia, por exemplo, do que o meu orientador trabalha muito com raciocínio computacional, por exemplo. A gente pode ter um pensamento algorítmico ou raciocínio algorítmico, mas não está falando de programação. Por exemplo, é, aqueles exemplos básicos lá de programação, que para a gente que é da computação, a gente ouve toda hora. Ah, parametrize aí o seu dia. Eu acordo, levanto, escovo os dentes. Essas etapas, que é uma forma de raciocínio algorítmico, né? A gente faz isso é, todos os dias, executa aquilo ali, uma etapa depois da outra e tal, tal. Quando a gente vai programar, é a mesma coisa. Só que para a gente fazer conteúdo instrucional, ou para trabalhar com design de maneira geral, a gente vai usar raciocínio algorítmico, mas não necessariamente programação. São coisas diferentes. Por exemplo, o design de interiores, ele tem um raciocínio algorítmico muito afiado. Ele vai pensar de, bom, eu vou botar que tipo de imóvel aqui, a iluminação que eu tenho nesse ambiente, eu tenho ali uma série de variáveis que ele já raciocinou, que ele já filtrou, ele consegue é, decompor aquilo muito bem claramente, organizar de uma maneira lógica que aquelas etapas só podem ser cumpridas de uma etapa X. Por exemplo, eu não consigo, de maneira nenhuma, colocar o tapete depois de já ter colocado todos os móveis da sala. Então, por exemplo, o design interior, ele vai pensar isso, a gente pensa, mas isso é lógico. É, mas é lógico. É a ideia do raciocínio algorítmico. Então, para design institucional ou qualquer área de design, a gente acaba aqui de maneira intuitiva, a gente tem esses conceitos da computação de... É, de fragmentar algumas coisas, de fragmentar, na verdade é decomposição dentro da área do raciocínio computacional. A gente tem o raciocínio algorítmico, tudo isso está ali é, implícito. A gente não precisa aproximar tanto da computação. A gente consegue entender que essas etapas existem e elas devem ser feitas assim, de maneiras menores, usando a ideia do raciocínio algorítmico, mas não necessariamente a gente vai dizer, não, eu vou fazer a estrutura lógica de programação aqui. Não, é uma lógica básica, digamos assim. Para ficar mais afastado da computação. Ficou tranquilo ou acabei? Não, não. Tá tranquilo, estou compreendendo o que você está falando. Beleza. E aí agora desse framework, deixa eu deixar aqui em tela cheia, é onde vem a parte de ser da computação. O que é que foi colocado aqui nesse framework? Basicamente é, para quem é da computação, a gente já está muito acostumado com a ideia de framework, que é basicamente você, eu vou fazer uma analogia aqui, pega uma mesa, reúne as ferramentas que você precisa para trabalhar. Pronto, eu quero construir um móvel, eu quero construir uma cadeira. Então, nesse meu framework está aqui, meu martelo, meus pregos, meu serrote, minha cola, a madeira e o método de usar esse negócio. Isso é um framework, basicamente. Então, dentro daquele conjunto ali, eu tenho todas as ferramentas, métodos e técnicas necessárias para construir aquilo que eu quero, no meu caso, uma cadeira. No nosso caso aqui, é para que a gente faça a gestão institucional. Então, esse é um framework conceitual, porque é, foi pensado, foi construído, ok, foi testado, mas ele não foi... É, porque, assim, dentro da área geral, na computação é comum, em engenharia, em outras engenharias também, a gente normalmente tem um framework para depois o modelo, quando ele passa a ser mais maduro, ou seja, ele é aplicado em outros contextos, é, com outros grupos de pessoas... Passou por refinos, aí normalmente a evolução natural de um framework é que ele vire um modelo. Então, o que é que tá voltando aqui, é isso. Nossa, ele tratar o modus operandi, né? Sim, quando ele já foi testado em vários contextos, quando ele já foi testado é, por diferentes pessoas e compreendido no seu
na sua profundidade, normalmente um framework passa a ser um modelo. No geral, para área, para qualquer tipo de área, quando a gente tem um framework e depois passa a ser um modelo, é por causa disso. Um dia, vou ser bem bizarro nessa frase, mas um dia todo modelo já foi um framework. Não necessariamente, mas a gente pode pensar assim, modelo é um framework amadurecido. Então, beleza. Pensando nisso, como eu falei, na esquerda, toda uma área, um espaço de problema, então a gente tem ali um contexto, um domínio e o designer. Tudo influencia muito. Minha equipe multidisciplinar de designers, em que domínio eu tô trabalhando? Se for dentro da saúde, a linguagem utilizada é um, o material que eu vou usar também tem que ser pensado. Se eu for trabalhar computação, se eu for trabalhar com as humanas, meu domínio faz diferença. E o meu contexto é online, é remoto, é presencial, é com pessoas com algum grau de deficiência, porque a gente, na verdade, usa, quando a gente faz tradução direta, é desabilidade, mas, bom, dá para entender. Ou eu tenho dentro do meu contexto faixas etárias específicas, eu estou trabalhando com idosos, eu estou trabalhando com criança, com adolescente, então o contexto faz toda a diferença também. Então, beleza. O que é que eu tenho aqui? Tudo que está em azul, e para quem está estranhando as cores de maneira proposital, e já deve ter percebido o porquê do azul, vermelho e branco, eu acho, a essa altura, é porque eu sou do Bahia. Então, aí é o motivo das cores. Meu orientador adora ter que revisar qualquer tipo de gráfico que eu faça, é azul, vermelho e branco. Então, a mesma coisa do framework. Então, tudo que é técnica, eu coloquei em azul, só temos duas técnicas. Os artefatos, que são as ferramentas de fato que eu acabei tendo que usar. Aqui os artefatos ou foram traduzidos e contextualizados para criar MOOC, que é o que eu falei mais cedo, né, que são esses cursos abertos, massivos e online, que eu acabei não falando muito, porque eu vi que no chat já tinha gente falando sobre e outras pessoas comentando, então entendi que há um entendimento geral do que é MOOC. E em vermelho, ferramentas. Em alguns casos, eu coloco mais de uma ferramenta. Tem um artigo completo, depois, se vocês quiserem, eu mando junto, onde eu falo um pouquinho mais claramente, só sobre o framework, para deixar mais claro que não é direcionando especificamente, você vai usar tal coisa, use o Google Suite, por exemplo, que são Google Docs, planilhas, apresentações e tal. Você pode usar também o conjunto da Microsoft, que é o Office 360. Então, e tem outras ferramentas também online que facilitam. Mas para o contexto de você conseguir trabalhar com pessoas de maneira distribuída, que é, por exemplo, o que a gente está fazendo aqui, apesar de a maioria aqui estar em Salvador, a gente está em lugares diferentes. Então, o uso de ferramentas aqui, que são todas online, facilitam muito para que a gente consiga trabalhar de maneira participativa. Eu diria que possibilitam, porque se não for com ferramenta online, a ideia de trabalhar de maneira distribuída deixa de ser possível em alguns casos. Então, o que a gente tem aqui? Na etapa de análise, a gente tem investigação contextual, que é uma técnica chamada de contextual inquiry, que normalmente você faz análise de tudo isso daqui. Eu detecto, bom, quem é a minha equipe, qual o domínio que eu estou trabalhando e qual o contexto. Com base nessas informações, eu consigo verificar o que é que dá ou o que não dá para ser feito. Eu vou usar o exemplo real do que foi colocado aqui. Eu fiz o curso, eu fiz 3 cursos, mas eu vou falar especificamente de um, com a professora que estava no Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Eu não encontrei com ela até depois da minha defesa de mestrado. Então, durante um período de alguns meses ali no mestrado, eu tive encontros online com essa professora, a gente usou a plataforma do Moodle, implementou o curso, fez funcionar, depois 3 meses de curso rodando com pessoas espalhadas pelo Brasil, e funcionou. Deu certo. Eu nunca encontrei com essa professora, só depois da minha defesa e tal, porque ela veio para eventos aqui na Bahia. Mas eu encontrei com ela por indicação de colegas e conversei sempre na internet e tal. Tudo foi feito online. Então, essa investigação contextual que a gente decidiu, porque ela é uma professora da área de pedagogia, ela é doutora em pedagogia. E aí a gente tinha essa deficiência na área de computação de ter uma série de pessoas, agora tem diminuído, pessoal de licenciatura em computação aí, parabéns. Tem diminuído a galera que tem dado aula de computação sem ter nenhuma base didática, né? Didática pedagógica. Então, assim, você não tem formação como professor, mas dá aula. É muito comum, porque a gente não tinha um curso de licenciatura de computação,
Se eu não me engano, a UFBA acho que tem 13 anos agora, se alguém coisa me corrija aí, acho que tem 13 ou 14 anos. Então, ela era da área da pedagogia, eu da computação, e ela sugeriu um curso chamado Práticas Pedagógicas para Ciência de Computação. Então, ela dava uma revisão geralzona lá de pedagogia, com exemplificações da computação, e ela falava de práticas de sala de aula e tal. Era um curso que ela dividia em 4 módulos e tal. Nessa investigação contextual, a gente fez tudo isso. Qual é o nosso público-alvo? Quem é que vai estar dentro desse contexto? Quem são as pessoas que vão trabalhar na equipe e tal? A gente teve reuniões via Skype e na época do Hangouts, que hoje é Meet, né? Mudou o nome do projeto, até para adicionar isso no framework. Hoje chama de Hangouts. Então, tá em linha pontilhada, porque é para deixar muito claro que a ideia é que isso seja opcional. Skype, Hangout, no texto do artigo diz qualquer tipo de comunicador instantâneo que você queira. Pode ser por WhatsApp, pode ser por Telegram, desde que você consiga ter uma comunicação efetiva com as pessoas que participam como seu design. Veja que ele extrapola todas as etapas. A gente vai da análise até a implementação aqui, ó, até o começo da implementação, podendo se encontrar, porque a implementação não necessariamente vai precisar dessas pessoas, nem todo mundo vai estar ali. Nessa etapa também aqui da análise, a gente centralizou dentro de um artefato chamado Mookie Canvas. Então, a gente tinha ali, aí quem tinha falado mais cedo do Kanban, vai verificar que nesse Mookie Canvas, ele é de fato um Kanban. Então, a gente tem ali um quadrado dividido em 9 partes, onde a gente tem várias etapas que a gente preenche com a ferramenta, com as pessoas. A gente começa a fazer o desenho, tanto é que vocês podem ver que o Mookie Canvas está principalmente centralizado na etapa de desenho, porque eu tenho ele fixo, e eu vou alimentando ele desde o começo da minha etapa de análise, que eu vou corrigir, ele está online, e aí eu consigo ir editando esse Mookie Canvas a partir do momento que eu percebo algumas coisas com relação à minha necessidade para construir esse curso, que no meu caso foi gráfica pedagógica para ciência de computação. Nessa análise ali, a gente discutiu qual a descrição do nosso curso, o que é que a gente quer, qual o título dele, quais objetivos a gente quer alcançar, qual o tipo de abordagem pedagógica. Daí eu vou lá para a pergunta de Mário, vou me perguntar, é necessário? No meu caso, eu tinha a vantagem de ter essa professora atuando, então, mais conhecimento do que isso eu não ia ter mesmo. Então, ela tinha condição total de dizer, ó, a abordagem melhor para a gente usar nesse ambiente é tal. O perfil dessas pessoas que vão estar lá, então, são pessoas que já atuam na área do ensino com computação, alguns com formação, outros não e tal, e a gente definiu esse perfil. Quais eram os conteúdos que iam ser colocados, que a gente já começou a dividir esses conteúdos por etapa e tal. Isso tudo sempre voltando, ver que está tudo pontilhadinho aqui, porque ele estava dentro do Canvas o tempo todo. Então, meu Canvas colocou tudo isso daqui dentro dele: a descrição, objetivo, abordagem, perfil. Os conteúdos já estavam ali mais ou menos costurados no meu Canvas. E as atividades de avaliação aqui, ela está no meio exatamente por isso. Ela faz parte do meu desenho geral do curso, e ela também é uma avaliação do meu curso e serviu também para que eu. Do meu curso, digamos, na minha visão de aluno, né, dentro do meu curso, como é que eu avalio se você aprendeu ou não, então ela estava ali, mas também serviu para avaliar algumas coisas do próprio percurso do curso. E quais recursos a gente vai usar? Alguém também falou lá mais cedo, ah, eu tenho um livro base, e se eu colocar coisas a mais, como eu ia fazer na plataforma MOOC, eu tinha a possibilidade de, eu tenho mais recursos, então, que vídeos externos eu vou usar aqui? Eu preciso, uma coisa legal do sinal hoje, nesse momento da internet, não inventa roda. Se tem alguém, por exemplo, que fez um conteúdo gráfico muito legal, explicando rapidamente um conceito que é muito mais demorado, e você tem vários exemplos ali mais lúdicos, por exemplo, pega esses recursos externos e apresenta também no seu curso. Não é problema se o recurso estiver, obviamente, dentro do que é esperado das leis de copyright, use. Então, exemplificando, eu acho, tem uma galera aqui da computação, então talvez lembre. Na computação, a gente faz muito conversão de base, por exemplo. E uma das coisas que muitos alunos lá no começo, talvez Mairan, que foi minha aluna, lembre, é quando a gente vai fazendo conversão de base numérica, algumas vezes o aluno faz, eu não consigo entender como é que converte a binário, por exemplo. Tem um conteúdo famosinho no YouTube que é de uma galera dançando, umas dancinhas russas, e eles ficam com números na cabeça, 0 e 1, eles vão se mexendo a partir do número que aparece e vai compondo um 8, um 7, vão compondo o número com dancinha. É bem didático. Eu não ia fazer uma dança. É só apresentar esse vídeo. E você pode colocar dentro do seu curso. E, claro, ele está liberado na internet, então você pode fazer isso. Outras ferramentas que a gente usou, como eu falei, o G Suite é porque essa professora, em específico, ela conhecia o Word Docs, ela conhecia o Planilha e tal.
Então era mais fácil para ela utilizar aquilo ali. Qual é a outra vantagem também de a gente usar um switch online? É a questão do síncrono e assíncrono, que eu comentei mais cedo. E essas ferramentas, elas dão a possibilidade do comentário. Então, assim, quando a professora escrevia alguma coisa e eu não compreendia direito, eu só colocava o comentário. Ela, quando ela estava disponível, ela respondia meu comentário e tal. A gente tinha diálogos ali que não precisava necessariamente ser síncronos. Então, isso facilitou muito para a construção do conteúdo de maneira participativa, porque eu conseguia, em qualquer momento, assim como ela também, mesmo que não fosse em horários que a gente pudesse estar junto para fazer a mesma coisa. Então, ajudou muito. E aí, nesse momento aqui, todas as ferramentas que a gente usou planilha para organizar, porque dentro da planilha, a gente fez uma que era uma matriz institucional, que é colocada lá por fíletro, que é, bom, eu tenho meu curso dividido em módulos. Minha matriz é, sei lá, meu livro de práticas de pedagógica de ciência da computação, ele vai estar dividido em 8 módulos. Se está dividido em 8 módulos, dentro da minha matriz eu coloco lá 8 colunas e divido elas dizendo qual é o objetivo dessa primeira unidade, dessa segunda, quais são as ferramentas dessa primeira unidade, dessa segunda, qual a avaliação dessa unidade, o que é que eu espero de conhecimento. Tudo isso eu coloco na matriz. Eu tenho um desenho de cada um, o print de cada uma dessas coisas, para vocês ficarem mais tranquilos. E o checklist avaliativo que serviu aqui para avaliar o curso. Lembra que o que eu falei aqui é, esse framework não é na minha visão de aluno especificamente, é da minha visão de design institucional. Então, esse checklist aqui é para avaliar o curso. Como eu falei lá no exemplo que eu estava conversando com o Fabrício, não é o conteúdo da caixa, mas é para avaliar a caixa, que é meu curso todo. Então, esse checklist avaliativo é para que pessoas, principalmente externas, que não são nem eu, nem a professora, nem qualquer outra pessoa que participou da construção, possam avaliar se aquele curso que a gente fez, ele é válido dentro de uma série de contextos, ou uma série de parâmetros que a gente colocou ali para avaliar o curso, desde a acessibilidade, da interação, da própria qualidade do conteúdo. E na última etapa aqui, essa técnica que a gente usou, que é esse Think Aloud Protocol, é basicamente, quem já usou o Think Aloud sabe exatamente o que ele é. É você interagir com aquele, no caso, software ou curso em voz alta. Basicamente, eu dou a você alguns cenários, falar, bom, eu quero que você entre no curso e termine o módulo 1. Faça exercício 2, 3, tal. Tem ali um roteiro e você vai fazendo e dizendo suas impressões. Bom, eu estou aqui tentando entender nessa interface onde é que está o botão da prova. Ih, rapaz, essa prova aqui está com as atividades embaralhadas ou qualquer coisa. Você pode falar da própria qualidade da interface também. Você fala, bom, essa letra está pequena, essa fonte não é adequada. Tudo isso você vai falando em voz alta, porque aí depois o pesquisador, no caso eu, posso, a partir do momento que você fez a avaliação, entender aquilo que você teve de dificuldade na interação, no próprio conteúdo, e avaliar, bom, o que eu errei aqui, o que eu posso melhorar é o conteúdo não está organizado ou a interação com a plataforma não está bem feita. Lembra lá que eu falei do primeiro slide lá, logo no título, eu falo interação no computador e design institucional contextualizado. Ou seja, minha preocupação era com o conteúdo e como você interagir com esse conteúdo. Ou seja, o sistema que está abarcando ou hospedando o meu conteúdo também interferia e muito na forma como eu aprendo. Eu não sei se vocês já tiveram muitas experiências com plataformas online, mas tem algumas que são tão horríveis que você desiste do curso e você não consegue interagir. É ruim de uso. Assim, a usabilidade da plataforma é muito ruim. Não é necessariamente conteúdo. Então, lembra que eu falei lá do curso? Do que é MOOC? Só para revisar, curso online massivo aberto. Então, para o que eu tinha feito ali, era um curso MOOC, era o curso de prática pedagógica para ensino de computação, que foi colocado na plataforma, e eu vi que ficou montado ali, foi colocado na plataforma onde qualquer pessoa que tivesse interesse da descrição que estava ali podia fazer o curso. Não tinha um pré-requisito definido, ele era totalmente aberto, não tinha quantidade de alunos específicos, então poderia ter, chegou acho que em algum momento a ter 100 e poucas pessoas ao mesmo tempo, então não tinha diferença porque ele era auto-institucional e era online, como o próprio nome do MOOC sugere. Beleza. Tem a escola virtual do governo, tem a escola do Bradesco, SCV, tem um monte de plataformas MOOC aberta. Inicial Lógica de Programação, CT1. Isso.
Tem muitas plataformas. Eu acho que no sábado eu passo mais algumas. Me cobrem. Beleza? E aí, eu falei lá no começo também, e aí agora eu me desminto dizendo: tem uma forma de fazer? Eu não disse que existe uma prática única, uma forma de bolo. Mas essa foi a forma que eu fiz. Se vocês olharem esse modelo que está aqui, na verdade, não esse modelo, mas esse fluxograma muito, muito simples de coisa. É esse framework aqui. Avaliação no centro e todas as etapas, por isso que ela está mais escura, permeiam a minha avaliação. Então, a partir do momento que eu fiz a análise, verifiquei tudo que eu preciso, o que é que eu tenho em mãos, fiz a avaliação, está tudo ok? Tá. Então, eu vou para o desenho. Chegando no desenho, eu avalio de novo. Tá mais ou menos claro ali naquele canvas se dá para fazer mesmo isso? Beleza. Então, eu passo para o desenvolvimento. Cheguei no desenvolvimento, terminei de botar na plataforma do curso. Avaliei com minha equipe, né? Com a professora, com o orientador, outras pessoas do meu grupo de pesquisa. Beleza. Aí eu vou disponibilizar isso, como era um MOOC. Disponibilizei, deixei aberto. Implementei, botei de fato online. Para quem está com alguma dúvida, ah, eu usei o Moodle da UFBA? Não. A gente fez um Moodle do zero. Porque a UFBA tinha restrições, né? A gente não pode ficar mexendo no da UFBA como a gente quer. Então a gente fez do zero, pagou uma hospedagem. Deixou online por acho que um ano e pouquinho, ficou depois do meu mestrado ainda funcionando. Até depois a gente também não pagou mais a hospedagem, porque uma hora a verba acaba. Né? E aí a gente não deixou online mais a plataforma, chamava Saviza, o nome da plataforma. E aí o que estava faltando de eu falar do conceito é exatamente isso, apesar de eu já ter adiantado nas perguntas. A abordagem que a gente usa aqui mescla as duas coisas, o design instrucional e uma abordagem de design participativo. Eu preciso de uma equipe multidisciplinar, que todo mundo trabalhe sem hierarquia. Então, eu sento essa galera numa mesa, ou numa mesa virtual, que é o meu caso, que é o caso da gente aqui, porque além de participativo vai ser distribuído. E aí, cada um, por sua competência, vai ajustando para que a gente chegue a um objetivo comum. Se no meu caso era o curso de práticas pedagógicas para ensino de computação, eu tinha ali bem delimitado o que é que eu queria. Então, introdução à pedagogia rápida, no módulo 1, módulo só. No segundo, alguns exemplos de como a gente podia dividir e ensinar alguns conteúdos de computação. Como fazer esse tipo de avaliação. E eu não lembro agora o último módulo. Mas foi dividido certinho e foi discutido ali, etapa a etapa, por todo mundo, sem uma ideia de hierarquia. Veja que aqui, que eu falo de hierarquia eu não deixo de respeitar a expertise das outras pessoas, como eu falei. Essa professora especializada é especialista em pedagogia. Eu jamais vou passar por cima da opinião dela. Eu posso dizer, talvez essa coisa aqui não fique muito adequada, porque por mais que você esteja especializada em avaliação, é muito complexo para eu colocar na plataforma Moodle esse tipo de coisa que você me pediu, porque eu sou especialista nisso, e ela na área. Então, a ideia era discutir ali para complementar os conhecimentos, e um auxiliar o outro. A gente não tem quem é chefe de quem na ideia de design participativo. É todo mundo trabalhando em prol do alcance de um objetivo em comum, que no nosso caso era construir o um curso. E foi feito e foi entregue. Então, falando dos artefatos, né, dos três. Primeiro, o MOOC Canvas, que aí, como eu falei, é um Kanban, puramente um Kanban. Originalmente, estava em espanhol, aí foi o que eu te falei, fazer a tradução, a adaptação, e ele está online. Daqui a pouco eu apresento os links para a gente poder usar, para dar tempo de vocês ficarem com isso na mão. Então, as etapas em cinza aqui, ó, são as partes que eu tenho, o que é que eu tenho na minha mão para construir esse curso, esse livro, seja o que for. No meu caso, é um MOOC Canvas, então era para construir um curso MOOC, ou seja, um curso aberto, massivo e tal. E que meu pensamento é, eu quero que você assistional. A gente já tinha esse tipo de pensamento alinhado. Então, tá. Quem são essas pessoas, né? Qual o perfil desse pessoal que vai trabalhar no MOOC? Veja que cinza aqui é o recurso que eu tenho para fazer aquilo. Então, você vai construir o MOOC, quem é que vai estar? Quem é que participa desse projeto? É um pedagogo? É um conteudista? É o coordenador? É um diretor de escola? Eu vou ter um aluno médio que represente meu conjunto de possíveis alunos? Não sei. Quais são os conhecimentos que esse pessoal tem? Eles são especialistas em quê? O que é que eles podem fazer a mais? Eu tenho, sei lá, eu vou fazer aquele curso de dança que eu comentei com vocês. Quer dizer, na verdade, eu falei de ser aluna do curso de dança, mas deixa eu fazer um curso específico. Não, esqueci o nome da dança que vai estar na Olimpíada de Paris. Não é break, não,
É hip hop, se não me engano. É o conjunto, né? E aí eu vou ter um especialista disso, sei lá. E aí eu vou lá e coloco esse conhecimento nessa parte. Os equipamentos. Ah, eu tenho um estúdio de gravação, eu tenho a plataforma Moodle e eu determino lá na frente ali qual é a versão especificamente. Aqui nessa hora do cinza, eu tenho que tentar ser o mais objetivo possível para entender o que é que eu tenho de recurso na mão para não me faltar no momento de fato, construir o curso e implementar. Então, assim, quando eu coloco plataforma, eu coloco Moodle 3.86, alguma coisa assim. Pessoa, ah, eu estou com o professor Felipe Garrido. Qual é o Lattes dele aqui, que é legal para eu tirar a dúvida se eu precisar de mais alguma coisa? Porque vai que, além de ser da computação, o Felipe Garrido também, ele é dançarino. Então, talvez, para esse meu projeto de dança, já vale a pena que ele consegue duas coisas ao mesmo tempo. E aí, quando eu chego na parte branca, vocês olham aqui, decisão de design, tá exatamente nesse desenho aqui, ó. Tudo isso que tá aqui, ó, na capa de análise, tá vendo? Descrição, objetivo, abordagem, tá tudo aqui. Que é exatamente tudo que tá aqui. Então, eu tenho ali, qual a descrição do meu curso, qual o nome, quanto tempo ele dura, ele faz parte de que campo? É da computação dentro da área de interação humano-computador. Quem é esse perfil de aluno esperado? Sei lá, pessoas de 16 a infinito, né? Se é possível. Pessoas que tem que ser alfabetizado, tem que ser nativo digital, tem que ter passado por um curso de computação. Qual o motivo que leva essas pessoas, né? A abordagem que eu vou utilizar é conectivista, é behaviorista, é construtivista? Não sei. O conteúdo que eu quero colocar ali, os recursos. Aqui eu já começo a ter uma série de coisas que já influenciam também no meu desenho. No que a gente... Eu tenho uma imagem do Canvas preenchido, e aí eu disponibilizo logo no começo da próxima, para mostrar desse curso de práticas pedagógicas, a gente já tinha colocado ali alguns... a gente vai usar o YouTube. A gente vai procurar vídeos lá que estejam abertos para usar. A gente já tinha colocado isso como uma sugestão. A gente ia ter esse conteúdo a mais para quem tivesse qualquer dúvida. Se a gente ia ter avaliação ou não, a gente já coloca tudo logo aqui. Então, esse MOOC Canvas, ele ajuda muito a centralizar e que a gente consiga revisar. Lembra que eu falei da avaliação? A gente consegue ficar voltando para ver. Bom, deixa eu ver aqui se o que é que eu disse que ia estar no meu conteúdo, se realmente quando eu estou aqui mais ou menos finalizando o curso, se está mesmo. Eu disse que ia ensinar prática pedagógica, mas eu não falei de recursos de aprendizagem, por exemplo. Então, faltou aqui. Aí eu vou lá e percebo. Aqui é a matriz institucional, que é mais um dos artefatos que eu falei que ia ter, né? Eu falei do Canvas, da matriz e mais para frente o checklist, né, de avaliação. Então, essa matriz é exatamente os quatro módulos que são desse curso de prática pedagógica. Então, a gente tinha módulo 1, módulo 2, módulo 3, módulo 4. Aí, o título do módulo, o que é que cada módulo tem como objetivo. Veja que não é o objetivo do curso, mas do módulo. Quem é que vai estar envolvido ali? No nosso caso, como era um curso autoinstitucional, eu não tinha tutor, nem tinha monitor, nem um especialista para consultoria. Era especificamente os alunos e a interação entre esses alunos. Aí, eu já coloquei, ó, somente colegas de curso. Eu não, né? A gente em conjunto. As atividades, o que, é que vai ter ali naquele curso? Então, boa parte ali, ela determinou que seria igual. Esses campinhos pretos aqui eram comentários que a gente tinha. Lembra que eu falei da vantagem de usar algo online? Era isso, que tinham comentários que ajudavam a determinar algumas coisas. Ela optou por dizer, não, a gente consegue colocar todos de 8 horas, porque é um tempo. A gente fez uns cálculos lá, que colocava, tipo, mesmo pessoa que trabalha, não sei o quê, 8 horas semanais era uma carga que dava para tranquilamente a pessoa ir fazer. Lembrando que essa duração aqui, ela é somente um parâmetro. Não é obrigatório que você cumpra essa carga horária de 8 horas. Pode ser que você demore mais tempo e tudo bem. As ferramentas que a gente colocou, todas iguais. Tem alguma mudança? Não, porque como era o curso institucional, as avaliações basicamente era participação de fórum e algumas resoluções de questão. A gente não colocou a avaliação para que ninguém fizesse a correção, porque a gente não tinha esse recurso. Aí já era uma limitação financeira que fez toda a modificação no projeto também, que é normal na vida de todo mundo. E aí vem para o checklist, que é para avaliar o curso como um todo. Aí esse é o momento de plot twist, por exemplo. Lembra que eu comentei lá no primeiro slide, no segundo, sobre o professor Andrea Filatro, que é grande especialista de design institucional e tal no Brasil? Esse checklist, ele é a tradução de um checklist de um instituto americano de design institucional. Também foi uma coisa que eu comentei lá no começo, que foi quem deu a pedra fundamental do que é design institucional, foram institutos americanos.
E aí tem um instituto lá, eu não lembro agora se era ligado a Stanford, que tem um checklist que eles disponibilizam, é de domínio público, que é bem gigante para fazer avaliação de design institucional. É, inclusive de cursos online, que era o meu caso. Então, eu peguei esse checklist, traduzi, fiz algumas correções para estar mais próximo. Agora que eu vi, ó, na etiqueta ali, tá tudo junto. É um compartimento de etiqueta, sem um N no nome. E esse checklist tem uma série de pontuações. Aí tinha uma aba só de acessibilidade, uma aba da própria estrutura do curso, que eu vejo desde a interação, conteúdo do curso, como é que tá a visualização das informações e tal. E aí ele tinha que alcançar um score tal que pudesse passar. É, 80% de uma coisa, acessibilidade acho que era 100%, para poder ser avaliado como adequado para ser disponibilizado para o público. Que aqui já na minha etapa de avaliação, antes do próprio público usar o curso. Quem é que avaliou? Uma série de professores e pesquisadores. Tem professor da Universidade do Paraná, tem professor da Federal do Rio, teve gente com perfil de aluno, que poderia ser também meus possíveis alunos do curso. E, como eu falei, o plot twist é a professora Andrea Filatro, que eu acabei conhecendo num evento, ela própria fez a avaliação do curso também. A gente convidou e ela aceitou. Então, ela mesmo preencheu um checklist desse e avaliou o curso. Então, teve essa vantagem. O framework que eu já tinha apresentado, só para fazer um efeitozinho. E, basicamente, o que a gente fez ao longo de todo o curso é isso. A gente pegou técnicas de interação, porque aí, quando a gente pensa só no meu urso preto aqui do lado, na plataforma, no sistema, e como é que funciona a interação naquele sistema. Então, eu estou pensando ali no Moodle, nos plugins que eu vou usar, nas limitações que a plataforma pode me dar e como é que eu posso liberar isso. E do meu lado direito, o meu urso polar aqui, é tudo que eu tenho design institucional. Como é que eu crio o curso, como é que eu divido esse conteúdo, como é que eu avalio dentro desse conteúdo a aprendizagem desse meu pretenso aluno e tal. Eu juntando essas duas coisas, que é a minha interação com o sistema, junto com como construir esse momento pedagógico e didático, aí eu tenho essa abordagem híbrida, que é aquilo que dá lá naquele framework, e o que é que também gera um curso que tem, ao mesmo tempo, a ideia do desenvolvimento da própria plataforma, se eu quisesse fazer do zero, com o conteúdo. Então, essa é a ideia geral aqui. Eu tenho uma equipe toda na minha esquerda aqui, multidisciplinar. Lembra que eu falei designers? Toda essa galera aqui, eu vou considerar designer qualquer outro papel que vocês pensarem aqui. Professor, conteudista, gestor, pode ser o meu coordenador de curso, eu posso ter um designer institucional dentro da minha equipe. Toda essa galera aqui são designers institucionais. Então, tudo que eu falava de designer é esse conjunto aqui. E, ao mesmo tempo, se eu tiver na minha equipe designer de interação, essa galera toda na minha esquerda aqui, eu vou considerar designer. E eles é que fazem a minha metacomunicação, que é a junção desse meu conteúdo numa plataforma que o meu usuário, que nesse caso aqui é aluno, interage. Então, assim, a construção do curso foi plataforma e curso entregue de uma vez só. Deu para sacar qual é a ideia, né? Então, essa é a ideia geral, mas o projeto como um todo. No nosso caso, a gente para nessa parte aqui de entender o framework conceitual e aplicar. Beleza? Pronto. Aí, deixa eu vir agora para entregar os artefatos que usarem. Fabrício, você levantou a mão de novo? Sim. Era sobre se esse design instrucional ele usa outros métodos como fundamento, uhum, e se existe semelhança no desenvolvimento dos apps. Existe, e como eu te falei, de qualquer forma, o que a gente está fazendo ali é design, né? Dentro da área de HC, por exemplo, que inclusive o pessoal que é da área de design, de fato, de formação de design, que fez curso de graduação de design, por exemplo, eles têm uma eterna briga com o pessoal de interação humana no computador, porque a gente indica, em vez de falar desenvolvedor, a gente fala design, porque para a gente a ideia de desenvolver software vai desde o design de interação, que como está aqui nessa figura, que é muito maior do que só construir o software. Por quê? Sei lá, eu vou falar de um software geral aqui que muita gente deve conhecer, o Spotify, por exemplo. Quando a gente desenvolve o Spotify, não só as funcionalidades dele vão ser essenciais para o uso ou desuso, né? Ou odiar aquele aplicativo. Porque, por exemplo, na interface do Spotify ali,
tem um coraçãozinho vazado. Ninguém te disse que aquele coração é para favoritar a música que você está ouvindo. Mas você, por outros aplicativos que você já usou, nem intuitiva também, você entende que se você clicar naquele coração, você favorita aquela música. Veja aqui, eu desenvolvi, meu algoritmo está muito bem construído, está ok, minha funcionalidade quando eu clico no coração faz funcionar. Mas a minha interação, ou seja, meu ato de clicar naquele negócio ali, como usuário, nem sempre foi muito bem pensado pelo desenvolvedor. É muito comum, inclusive, que o desenvolvedor, que é uma linguagem muito mais seca, digamos assim, entenda muito pouco o quanto aquilo impacta na minha interação enquanto usuário. Então, assim, a decisão de, em vez de usar um coração, ser uma estrela, por exemplo, impacta na interação. Mas na funcionalidade, efetivamente, para quem programa, não faz a menor diferença se na frente é uma estrela ou se é um coração. Poderia nem ser nada, poderia ser um canto da tela, que não tivesse absolutamente ícone nenhum. Mas isso ia impactar muito a minha interação. Então, quando a gente fala de design de interação, é isso. Você vai pensar na maneira que, além da funcionalidade, como é que aquilo impacta na sua interação com o sistema, com o curso. Então, no caso dessa abordagem aqui específica, que eu apresentei para nesse final aqui, depois do framework, é porque no meu mestrado a ideia é exatamente isso: é juntar o impacto que a interação faz dentro do conceito de uso de software com o impacto que isso pode causar para um aluno desistir ou não de um curso MOOC, né? Que tem uma evasão bem grande do curso MOOC, e a gente queria investigar também isso: se o impacto de você usar a plataforma e se sentir perdido, não funcionar bem e tal, poderia também ser o impacto de você cair fora de um curso, por exemplo, não concluir. Então, tá, respondendo a sua pergunta sobre desenvolvimento de software, tudo tem métrica, tudo tem parâmetro bem definido para ser desenvolvido. Para que você crie software, por exemplo, você tem ali também a mesma coisa. Eu tenho um objetivo que eu quero alcançar, eu tenho um algoritmo que eu preciso respeitar as regras de sintaxe, por exemplo, de uma linguagem X. Então, você tem todas as etapas que você tem que construir até ter o software pronto. A mesma coisa do conteúdo instrucional. Eu tenho um objetivo a alcançar, eu tenho ferramentas que vão me ajudar a fazer aquele conteúdo e, ao final, eu tenho um conteúdo que alcance meu objetivo inicial. Então, assim, o fazer design, independente do que você esteja fazendo, se software, se uma cadeira, se um conteúdo, se um livro, eu tenho essas etapas. Eu tenho da minha ideia, da minha análise, do meu desenho, minha construção, que é implementação, basicamente, ou desenvolvimento, depende da... Quer dizer, desenvolvimento, depois implementação, para depois avaliação. Em todas as etapas, a gente vai construir isso. Por exemplo, sendo crítico em relação a isso, mas pra gente tem muita coisa que fala assim: tal móvel construído, porque aquela cadeira ali, ela é conceitual. Em geral, essas coisas que são conceituais no ramo de móveis, por exemplo, é uma parada que é bonita de se ver, mas normalmente é uma porcaria de se usar. Então, é uma cadeira que te causa lordose, é uma cadeira que as pernas abrem, mas ela é linda, ela tem um tripé. Ela é toda diferenciada, beleza, mas ela é bonita esteticamente, teve toda uma etapa de design para ser feita. Mas não necessariamente ela tem uma boa interação, um bom uso, que aí é a preocupação que a gente tem quando a gente faz design de interação. Para além do desenvolvimento, você se preocupa no impacto que aquilo que você construiu tem também, que são coisas diferentes. Ah, tá, uma coisa não destrói a outra. Ah, massa. Professores também no meio. Beleza? Eu acho que eu Sim. consegui responder, Fabrício. Ou Sim. deu uma volta. Agora respondeu. Agora acho que você criou um paradoxo quando você falou do spot e trouxe o ícone de favoritismo lá. Ali então faltaria a experiência estética, que é da pessoa que utiliza e ela gosta do coração, ela gosta da estrela. E quando você falou da cadeira, não vai ter tanta diferença porque você está focado na funcionalidade ou ergonomia dele. Também. Mas, assim, tem uma coisa com relação, por exemplo, para a gente que é da área da IHC, a gente tem uma teoria muito forte que é a de engenharia semiótica, que trabalha com a semiótica, com os signos. A galera de linguística é muito forte também da ideia de semiótica, de entender ou interpretar os signos. Então, por exemplo, quando a gente coloca um coração, por exemplo, na interface do Spotify para favoritar, espera-se ali um pensamento universal que, se eu coloco um coração, eu quero dizer, eu gosto dessa música. Essa é a nossa interpretação
Aí, se você for pegar umas outras questões, como a minha identidade cultural entende que um coração desenhado daquela forma representa que eu gostei daquilo. Mas se eu pegar aquele mesmo software, que é global, que é o caso do Spotify, e levar para um outro contexto, eu não sei, por exemplo, se o pessoal nas Ilhas Fiji entendem que um coração é uma demonstração de favoritar alguma coisa, entendeu? Então, a gente tem dentro da área de semiótica, por exemplo, esse tipo de cuidado. Por exemplo, na África do Sul, a cor para luto é vermelho, não preto. Então, por exemplo, se eu faço um software, eu vou viajar aqui nisso, mas se eu faço um software para um sistema de funerária e ele é todo preto, ou em cores mais escuras, não necessariamente ele vai estar casando no contexto de que eu estou tratando de algo fúnebre ali. Ou a mesma coisa se, sei lá, a interface de uma rede social na África do Sul, era a sua Angola, Felipe, agora eu estou tentando lembrar. Eita, nem mais uma distância absurda. Mas, se eu não me engano, era a África do Sul mesmo. É, África do Sul. Não lembro de essa. E aí, por exemplo, eu tenho uma rede social XPTO lá, ou para o Facebook. E aí, quando o meu usuário vem a falecer e alguém avisa e tal, que a gente pode fazer esse aviso ao Facebook, ele vira meio que um memorial, ele poderia mudar automaticamente a cor. Isso impacta na interação. E se eu estou falando da África do Sul e a cor muda para preto e tal, não vai ficar legal, porque não é isso que quer dizer para aquela cultura ali. Seria vermelho. Então, isso é um impacto que, para a funcionalidade, não faz diferença. Para o programador em si, como eu falei. Somente quando a gente fala mais programador do que desenvolvedor, né? Quando a gente está falando que o cara que está ali escovando o beat, fazendo especificamente a programação, muitas vezes ele não enxerga muito esse impacto da interação. Até falando lá de cima de uma pergunta que Mário fez lá em cima sobre design institucional e tal, existem empresas de software que usam designer de interação. É um cara que ele é especialista em programação também, mas ele se preocupa muito mais com o impacto que a funcionalidade tem no uso do que especificamente o impacto da funcionalidade no sistema. Por exemplo, a funcionalidade de imprimir ou não alguma coisa quando você clica num botão, que demora tantas etapas para acontecer. Eu, como designer de interação, vou me preocupar. Pô, demora 5 cliques para imprimir. Isso me irrita muito. Eu vou pedir que essa funcionalidade seja revista para ser em um clique só, porque eu já tenho aquela demora na minha sensação, né, enquanto usuário, até aquele negócio ser impresso. Então, veja que a funcionalidade é a mesma, mas tem muitas telas, tem muitas interações até ela acontecer. Então, o design de interação ele se preocupa muito na ótica do usuário, enquanto aquela interação impacta nele, do que especificamente se a funcionalidade funciona ou não. Porque se eu pensar na ideia de impressão, 5 etapas eu imprimo, 1 etapa eu imprimo. A funcionalidade funciona? Funciona, nos dois casos. Só que a interação é muito mais impactada em uma delas. Entendeu? Basicamente, essa é a ideia de quando a gente fala de design de interação. Aí a briga entre interação no computador e a outras áreas de design é isso. A gente diz designer para o desenvolvedor, a gente diz designer para o cara que sei lá, qualquer faz avaliação no sistema, a gente chama tudo de design. E os designers não gostam nem um pouquinho dessa ideia, porque não tem formação em design. A gente tem formação em interação humano-computador, em computação e tal. É basicamente isso. Sim, aí é isso, Elon Max. A ideia foi exatamente isso. Por isso que a gente construiu do zero o sistema. Exatamente para, quer dizer, com o Moodle, mas a gente fez toda uma revisão na interação do Moodle para que ele fosse o mais simplificado possível e não cansasse aquele nosso estudante. Por isso que a plataforma teve que ser outra, ao invés da UFMA. Mas deixa eu voltar aqui, só para falar dos artefatos. Eu já tinha passado, mas deixa eu copiar logo, porque a gente já está chegando no horário. Ó, esse link aqui é da lista de presença que me pediram para mandar. Eu achei que eu tinha mandado lá no começo, mas de novo aí. Aí vocês clicam nesse negócio, até porque é com isso daí que vocês conseguem o certificado. Aí vocês preenchem lá o nome e o e-mail de vocês, deem a avaliação, fiquem tranquilos sobre isso, avaliem de fato, de coração, do jeito que vocês acharem que deve ser, coloquem sugestões, eu agradeço. E aí, isso daí já gera a presença de hoje, e aí no sábado a gente passa esse de novo para o segundo dia, beleza? Flashcards, usam muito o Anki para aprendizado de línguas, né? Muito comum para aprender outros idiomas. Tá, o que é que eu quero aqui para que a gente encerre o dia de hoje, né? Que a gente já chegou no horário. Os artefatos, né? Deixa eu ver aqui. O Canva. A matriz. E tem instrução.
O que é que eu vou pedir aqui? Basicamente, eu vou entregar para vocês. Tá, todo mundo? Ok. Esse é o primeiro diretório. Esses links salvem, porque vão ser necessários para o sábado. A primeira coisa a gente fazer, eu coloquei um textozinho só com a instrução. Então, assim, vai pegar a matriz, copie. Vai pegar o Canva, copie também, para que cada um tenha diferente. Então, você copia e nomeia, né, do jeito que precisa. Mas não é para todo mundo ter um, não, porque vai ser humanamente possível que eu consiga ler todos. Dentro do prazo que a gente tem, que é só de 2 horas. No sábado também, né? Então, o que, é que a gente tem aqui? Aqui. As oficinas. Eita, aqui era para mudar o nome já. Deixa eu só mudar. Senão fica estranho. Botar aqui fórum. Na verdade, é o sétimo fórum já. 2023. Beleza. Aqui. Eu tô com qualquer pessoa, com link é editor. Aí que chegou por aí. Ele tinha entrado mais cedo. Aí eu tava no meio da fala para não interromper. Aí ele quiser dar um alô. Aqui. Aí eu peço que vocês entrem nesse segundo link aqui, ó. Já vi que entrou uma galera aqui. O que é que eu fiz? Basicamente, eu já separei em grupos. Somos quantos aqui? Todo mundo está naquele grupo do WhatsApp que é temporário? 27? Beleza. Tem um link desse grupo do WhatsApp. Aí vocês me complicam. Deixa eu tentar encontrar aqui. Peraí, me dê um segundo que eu encontro. Ah, beleza. Mas não é necessário, não. Esse link aqui que eu passei, o que está aqui, vocês salvam. Quem está usando o celular e tal, copia e cola no Keep ou no outro bloco de notas. Não vou indicar o grupo do WhatsApp, não, para não aumentar a demanda, que acho que quase todo mundo aí já tem um grupo. Não é necessário, não. A gente pode organizar aqui, eu botei no máximo 5 grupos, então está suficiente. Estamos em 25 pessoas, né? Porque exclui a mim, exclui Kaique e exclui o Prof. Comp, que é um perfil somente para... para organizar isso daqui. Deixa eu ver aqui quantas pessoas. É isso. Estamos 26, então a gente exclui 3, 23, né? Beleza, 23 pessoas. Então a gente organiza aqui, ó. Tem 5 pessoas, não vai dar 5 de 5, então vão ser basicamente 5 grupos com 4 pessoas, um com 3, né? Então tá tranquilo. Então vocês colocam aqui o nome, e aí o e-mail, talvez, mas o importante é o nome de quem tá em cada grupo. Beleza? Grupo 1, grupo 2, grupo 3, grupo 4, grupo 5. E aqui, na matriz, a gente vai ter, então, 5 cópias de matriz, 5 cópias de MOOC Canvas. Somente isso, beleza? Só isso. O que é que cada grupo vai fazer? A gente já tem aqui Daniel, Wilson, ok. O que é que vocês vão fazer? O pessoal do grupo 1, vocês vão pegar a sua... Cadê? Artefatos. Pegam a matriz ou o Canvas de vocês, fazem uma cópia aqui mesmo desse diretório, ou pode baixar e vocês fazem. Depois, no final, no sábado, que a gente se encontra, isso já tem que estar adiantado. Você está finalizado, se der para finalizar, massa. Mas, se não, a gente entende e a gente discute com o que tem. Mas, lembram do que era o Canva lá? No slide, que é legal eu já compartilhar. No slide que já está aqui, tem o Canvas... Com legenda, tá ótimo, porque eu deixei o que já está aqui para vocês escreverem. Então, basicamente, o que é que vocês vão fazer? Entre as pessoas do grupo, de forma participativa e distribuída, vocês reúnem e falam, bom, eu vou fazer um curso, tô com jardinagem na cabeça, porque alguém também incentivou, mas sim, mas beleza. É um curso de jardinagem para quem mora em pequenos apartamentos. Então, quem são as pessoas que vão fazer esse curso? Qual a expertise? Nesse caso aqui, como a gente está fazendo para uma oficina, dê uma simulada. Então, diga: bom, eu vou. O Elbert aqui, eu sou especialista em tal coisa, eu sou especialista, sei lá, em cactos. Estou colocando aqui por isso.
A plataforma que eu vou usar é o edX, e aí você já pode colocar aqui na descrição por que edX, isso, só para ter claro o motivo. Qual é o conhecimento que esse pessoal do grupo tem? Se vocês têm conhecimento além daquilo que está lá. Qual é o equipamento que vocês vão usar? Ó, a gente tem câmera para gravar, a gente tem microfone para fazer gravação de áudio, a gente tem uma lousa interativa que a gente vai utilizar nas aulas. E aqui vocês começam a falar do curso de vocês, qual o perfil que vocês precisam desse curso, ou de estudante para esse curso, que abordagem pedagógica vocês vão falar. Vem dentro da pergunta lá que a Mari fez, tipo, ah, você é especialista? Não necessariamente, vocês podem pesquisar sobre e ver a que se adequa melhor ao que vocês têm como objetivo. Qual é o objetivo de competência do seu curso especificamente? Ah, eu estou falando de curso de jardinagem para apartamento, beleza. Mas meu curso vai contemplar qualquer coisa? Não, meu objetivo é para pessoas, para ter as primeiras plantas. Ah, massa, Isa, valeu. E a gente vai ter o exemplo prático, então vai ter mais discussão. Talvez vá dar uma ajuda melhor. Depois, quais conteúdos que a gente vai ter aqui? Ó, eu vou ter conteúdo PDF, eu vou ter. Opa, conteúdo PDF, ótimo. Textos, eu vou ter imagem, eu vou ter vídeo. Isso são os conteúdos que eu e minha equipe, que está junto aqui, a gente vai colocar. Porque aqui embaixo, como eu falei, lá naquele curso, eu não ia produzir vídeo. Mas a gente sabia que tinha no YouTube alguns já. Ele ficou a licença e falou, ó, dá para colocar como recurso complementar, externo ao nosso curso. Então, a gente chamou o vídeo do YouTube para dentro da plataforma. Essa atividade de avaliação, porque, como eu falei, não existe a ideia de você fazer um conteúdo instrucional, pedagógico, didático, pedagógico, que não tenha avaliação. Precisa avaliar, verificar se está tudo ok. Aqui, ó, Flora, nessa. Eu vou mandar de novo aqui. E aí, eu vou botar entre parênteses só para ficar claro aqui. Planilha com equipes. E aí, vocês se auto-organizam e fazem isso. O Canvas, vocês vão preencher, como eu falei, colaborativamente, mas antes disso, vocês vêm aqui fazer uma cópia, fazem uma cópia, nomeiam e aí fazem a modificação dentro da equipe. Então, Muk Canvas, aí vocês vão mudar aqui, sei lá, equipe. Vou botar qualquer coisa aqui. Opa! XPTO. Ok. A equipe aí, a equipe 2, 3, não, essa modificação eu sei que é vocês. E aqui, se vocês também botar a mesma coisa, vocês botam o nome da equipe só para ficar mais claro. Ok, e aí vocês preenchem. Beleza? Canvas de vocês é o que vai servir para essa etapa aqui, ó. Ele vai alinhar todo o meu a minha análise. O link que está aqui é Gisele, né? Você está. Logada com alguma conta Google, se tiver, já vai direto, ele já edita direto. Mas se eu não me engano, o link que eu passei, deixa eu verificar aqui, sem estar logado, vou abrir uma aba anônima aqui e verificar. Ops. Não, eu consigo editar. Esse teste sem logar foi eu que escrevi. Mesmo sem estar logado, você consegue, Gisele. Clica lá e vê se você consegue. Aí você escolhe das equipes que já estão formadas lá. Clica e entra numa das equipes, beleza? Também, se vocês quiserem facilitar, a gente pode fazer equipes de 6 pessoas. E aí acho que fica uma delas com 7 também. Tá ok. Importante é organizar todo mundo para ter equipe e não ficar muito solto para que a gente consiga preencher o Canva junto. E aí, na verdade, a gente vai mais discutir o Canvas preenchido do que preencher junto. Porque preencher junto é entre vocês. Vocês se organizam aí para preencher, principalmente antes do encontro de sábado. Porque a gente pode até tirar um tempinho do encontro de sábado, mas para afinar isso daí, discutir um pouco do que é necessariamente preencher. Diga aí, Elamar. Eu esqueci o seguinte, a gente precisa definir no grupo um objetivo ou você vai dar esse objetivo para a Você gente? define tudo. Por exemplo. Na verdade, a gente vai ser porque no nosso caso é só um exercício para que a gente consiga construir, né? Mas quando a gente vai fazer um curso, a gente fala, quero um curso qualquer. A gente pensa alguma coisa, né? Sei lá. Eu estou querendo sair do exemplo da jardinagem, eu já estou cansado de usar minha pé. Mas vamos lá. Pronto, está chegando a Páscoa. Vamos fazer um curso de chocolateria básica para Páscoa. Pronto, é esse o negócio aí. Nosso curso é esse. Então, o que é que a gente vai ter no objetivo ali? Sei lá. Ovos para intolerância à lactose, chocolate que não seja em formato de ovo da Páscoa. Eu tenho alguns objetivos ali
que eu vou alcançar ao longo do curso, que é ensinar isso aí. Para pessoas que têm intolerância, coisa que não seja ovo da Páscoa, que tenha outros formatos feitos de chocolate e tal. Eu tenho o curso geral, que é isso daí, chocolateria para Páscoa. Depois eu tenho os objetivos, quem é que vai no público-alvo, sei lá, pessoas que querem fazer dinheiro extra antes da... É isso, a gente vai... Exato, minha equipe, beleza. O Canvas e a matriz. A gente vai acabar tendo as duas coisas muito próximas de... Como está em equipe, dá para ser muito mais rápido também. Ou, às vezes, também em equipe dá para ser muito mais demorado. Depende muito do ponto de vista. Então, a ideia é ter as duas coisas. O que a gente vai fazer com o Canva é a mesma coisa que a gente vai fazer com a matriz. Copiou, jogou o nome da equipe, começa a produzir. Eu tenho lá meu curso que eu falei lá de chocolateria. Aí tem o bloco 1, eu tenho o bloco 2, tem o bloco 3. E eu começo a colocar o título e tal. Jogador aí, Kaique. Oi, gente, boa noite. Queria me apresentar, eu sou o Kaique. Eu fui orientando do Felipe de iniciação científica lá na UFBA mesmo, né, junto com o professor Sivaldo. E aí no semestre, acho que foi em 2022, se não me engano, a gente trabalhou um pouco com o design instrucional, né, a gente também aplicou uma oficina um pouco parecida com essa. E aí, né, tipo, vocês estão pensando que essa tarefa aqui de preencher esses documentos vai ser bem intuitiva mesmo, vocês vão definir um tema e vão discutir entre si de maneira participativa, né, já que toda a ideia tem que abranger essa coisa da democracia dos pensamentos, né? Tipo, vocês vão estar lá em grupo, mas, né, vocês são pessoas diferentes, e isso devem ser levado em consideração, mas ao mesmo tempo vocês vão estar ali construindo um artefato com um determinado objetivo. Por exemplo, se vocês forem pensar em criar algum conteúdo que venha a ajudar a detectar fake news, por exemplo, que foi um tema abordado no, na oficina passada. Então, vocês vão sentar e vão pensar, né? Vai ter lá o checklist, vai ter lá os documentos que vocês vão preencher, que vai ser bem intuitivo. E aí, tipo assim, quando você pensa em fake news, você pensa em educação, você pensa em tecnologia. Então, né, as lacunas que vocês vão preencher lá, né, no do arquivo, já vai ser bem intuitiva de se pensar, né, de se agir também. E aí, uma coisa que eu estava pensando aqui, Felipe, é sobre o mercado de trabalho do design instrucional, né? Não existe uma faculdade em si que forma designer instrucional. E, para além disso, o design instrucional não limita somente o design, né? Por exemplo, eu fazia o bacharelado interdisciplinar em humanidades, fiz um roteiro acadêmico lá com o professor Esivaldo na computação, e aí, estudando sobre o design instrucional, você percebe que é uma área bastante interdisciplinar, né? Você pode ter ali pessoas da pedagogia, pessoas da computação, pessoas da psicologia, e muitas das vezes demandas de conteúdos que a gente precisa elaborar cerceia muito essa coisa, né, da transversalidade. E aí, o design instrucional vem muito com essa coisa, né, de integrar todo tipo de conhecimento e não somente o design, né? Essa medida que a gente pode colocar os alunos ali para participar, quando a gente for criar até mesmo para criar um roteiro audiovisual, às vezes o design instrucional pode estar ali integrando a equipe. E aí, é pensar que é uma área que está sendo bastante requisitada no momento. Tem alguns cursos, acho que de pós-graduação, de extensão. E é isso. E aí, pensar que o designer instrucional, para além de atuar, né, na rede digital, ele é algo que também tem que estar ali entendendo o contexto social da pessoa, né? E aí, já voltando para a tarefa, podem ficar tranquilos que é uma coisa assim que a gente vai fazer, é o desenho, né? Do curso, vai elaborar um tema que seja interessante para vocês. A última equipe que fez, acredito eu, que eles fizeram uma pequena reunião de 20 minutos pelo Meet, para preencher coletivamente, né? Porque, como a ideia é ser participativo, esses programas tipo Docs, Excel, eles ajudam bastante, porque cada um ali pode estar colaborando ao mesmo tempo, digitalmente, né? E colocalizados, né? Diferentemente. Isso se torna interessante também o processo. E aí,
eu indico vocês se reunirem assim por chamada, cada um com um computador, que vai ajudar bastante a preencher. E aí a gente se vê sábado. Isso. E é isso. É um prazer. E fico muito feliz que vocês estão participando da nossa fina. Valeu, Kaique. É isso. É, como ele falou, há uma atuação massa, assim, interdisciplinar, gigantesca. E, se vocês pesquisarem, como ele falou, tem muita especialização para fazer design institucional. Quando ele estava falando, uma das coisas que eu me lembrei foi isso. É muito grande na internet a galera que faz tutorial, né? Ah, porque vou posso de um videomaker, que faço, ensino tal coisa. Se você for um profissional de design, por exemplo, um design institucional, você consegue utilizar o que você tem de base de conhecimento para ensino de, pô, se eu fizer auxiliando um videomaker, como é que ele vai construir esse storytelling dele direitinho para instruir, porque é muito mais do que o impacto visual, né? Você tem que dar um impacto visual, mas ensinar alguma coisa. Isso é massa para um design institucional, por exemplo. E é como o Kaique falou, é reunir vocês, acho que 20 minutinhos mesmo, como o Kaique falou, dá. Para reunir, então, é para preencher tanto o Canvas quanto a matriz. E aí vocês definem o conteúdo também, respondendo ao que o Elon Marx falou. Vocês definem. Vocês têm a ideia, eu estou com um curso na cabeça, mas é porque curso é um momento didático muito claro, né? A gente tem um início, meio e fim, um objetivo bem claro. Então, você pensa num curso, como foi o nosso caso, nossa oficina e tal. Eu vou fazer um curso para... Sei lá, vocês se reúnem aí entre vocês e aí decidem, sei lá, vai que muita gente é professor. E aí, prática de gamificação para sala de aula. Sei lá, tô chutando. Digamos que tem 5 pessoas no grupo que querem falar sobre isso. Sei. E pronto, vocês falam sobre isso. O que é que vai ter que ser feito? Aí coloca lá no objetivo que vai ser com jogos de tabuleiro especificamente. Não quero jogos digitais, só quero jogo analógico. Não sei, vocês vão definir entre vocês. Aí vocês discutem exatamente isso. Mas se a gente trabalha numa escola, que não tem recurso, vocês vão viajando. E aí, mas numa coisa de pensamento, numa viagem ali, dentro de uma possibilidade que seja possível, sendo redundante, que a gente possa discutir, né, também. Que aí quando chegar no sábado, depois de a gente ver como é que tá o preenchimento do Canvas, da matriz, a gente discute do porquê usar essas ferramentas. Dentro dos artefatos aqui está o checklist, só para encerrar a última fala aqui e não passar muito horário. Lembra que eu falei do checklist? Aí está aqui, ó. Foram 60 mesmo isso. Dá 50 e poucos que tem um daqui. E aí, à medida que eu ia colocando aqui, a gente soma. Isso eu mostro com mais calma na aula de sábado. Beleza, valeu por ter colocado o link do grupo. E aqui, como eu falei, que era o da... No caso da acessibilidade, não era opcional. Tinha que... fazer 100% em tudo aqui para poder validar que existe acessibilidade. Porque, como vocês devem saber sobre acessibilidade, ela não deixa, não é lógica fuzzy, ela é binária total. Ou existe ou não existe, não tem meio termo, você não faz meia rampa. Ou a rampa existe ou ela não existe. Não dá para construir só metade, digamos assim, quando a gente fala de rampa acessibilidade. Então, beleza? Todo mundo de acordo, tranquilo, conseguiram... Entendeu? Eu vi que um dos grupos deve ficar vazio. Mas, quer dizer, é tranquilo. Preencher os grupos, fez a cópia, começa. Qualquer coisa, vocês podem mandar e-mail, que eu respondo rápido. Eu espero, né? Respondo rápido, eu estou colocando uma responsabilidade que talvez não consiga responder tão rápido. Mas o e-mail, que vocês acho que já tem acesso, né? Se não possuem acesso ainda, está aí o e-mail. E aí, sábado, a gente está junto para concluir a oficina, principalmente da parte prática, porque como eu falei, hoje era conceituação, apresentar exatamente qual é o contexto, para que serve esse design institucional, como é que ele se integra, no meu caso, com o IHC, foi aquele finalzinho que eu falei. Aí, agora, fora, você me pegou. Espera aí, deixa eu lembrar, porque sábado, se não me engano, o turno é pela manhã. Se não me engano, não, eu pensei que é para amanhã. Lembra agora o horário que começa. Não, eu errei sim. É de 2 às 4. No sábado, de 2 às 4. Vou colocar aqui. Beleza? Então, até sábado. E aí, eu espero ver todos. Tranquilo? Um abraço para todo mundo. Um bom descanso para vocês. E até sábado. Eu espero que vocês continuem curtindo o fórum, que ainda tem amanhã e no sábado também. Beleza? Eu vou encerrar aqui.
finalizar a primeira gravação, depois eu fecho a sala. Tchau, tchau, pessoal.